Salve, salve, grande universo tricolor! Um grande abraço, uma ótima noite pra você. Estamos aqui ao vivo, direto do Estádio Municipal Nhozinho Santos, onde daqui a pouco a bola vai rolar pra Sampaio Correia e Imperatriz. Sampaio Correia e Imperatriz, direto do Gigante do Outeiro. Mais uma vez a bola rolando aqui no Estádio Municipal Nhozinho Santos e você, é claro, em todo o Brasil. Acompanhar os detalhes desse nosso pré-jogo, pré-jogo aqui com a TV Sampaio Pagbet para você. Hoje ao meu lado o craque Rodrigo Barbosa, ele vai estar comigo ao vivo, trazendo todos os detalhes, os seus comentários para esse jogão de bola. A bola vai rolar daqui a exatos 45 minutos e você é meu convidado, meu amigo, junto conosco na TV Sampaio, pronto para ter todos os detalhes de mais uma partida da Bolívia querida, a oitava partida do Sampaio Correa na disputa do Campeonato Estadual. Tricolor vai para a última rodada, ainda com possibilidade de chegar na primeira colocação, mas hoje o Sampaio Correa vai para confirmar pelo menos essa vice-liderança e ter a vantagem contra o Imperatriz. A vantagem do Sampaio em relação ao Imperatriz é tão boa quanto a do Maranhão em relação a gente, mas tudo pode acontecer na última rodada, aqui o Sampaio não pode dar sopa pro azar. E vamos aguardar para ver o que acontece no clássico que vai acontecer no mesmo horário. Aliás, agora quatro jogos irão acontecer. Daqui a pouco, às 19 horas, a bola vai rolar aqui no Nhozinho Santos, vai rolar lá no Estádio Castelão, vai rolar em Pinheiro, no Estádio Municipal Costa Rodrigues e também na cidade de Barra do Corda, os quatro jogos que irão movimentar a rodada final do Campeonato Maranhense. E você, é claro, não vai perder absolutamente nada, hein? Com direito ao acesso do grande universo tricolor ao Estádio Municipal Nhozinho Santos e aquele desafio. Será que hoje teremos o maior público aqui no jogo do Estádio Municipal Nhozinho Santos entre Sampaio e Correia Imperatriz, ou no clássico que vai acontecer lá no Estádio do Castelão? Dois clássicos na ilha, duas grandes partidas movimentando o universo tricolor, movimentando a região tocantina, e nós estaremos juntos com você agora, hein, para tudo, todos os detalhes de Sampaio Correia e Imperatriz, Imperatriz e Sampaio, e você vai acompanhar tudo com o apoio da Pagbet. Na Pagbet você já sabe, temos as melhores cotações na Pagbet. Na Pagbet acertou, tá pago. Se você ainda não foi lá na Pagbet e fez a sua fezinha, faça agora a sua fezinha na Pagbet. As melhores cotações, apostas a partir de R$1, cash out na hora que você quiser, e tem um QR Code, ó. Bem aqui o QR Code, tá do meu lado. Você pode ir direto, aponta agora o seu celular, a câmera do teu celular, para esse QR Code que tá no canto direito baixo da sua Smart TV. Se você já tem login e senha, é só colocar, se não, cadastro rápido na Pagbet para você ter acesso às melhores cotações do mercado. Sampaio tá pagando bem pela vitória hoje, hein? A nossa dica Pagbet de hoje, de agora, é aqui no Estádio Municipal Nhozinho Santos, crave a vitória da Bolívia querida, crave a vitória do Sampaio Correia, pagbet.com, na Pagbet acertou, tá pago! E hoje é um dia muito especial, tem a arte aí já? Grande Edson Reis, põe na tela pra nós, é uma data muito especial, dia onde, o dia 2 de abril, é o dia mundial da conscientização sobre o autismo, e o time do povo entra em campo por esta causa. Temos a nossa publicação lá na página principal da Bolívia querida. E você em todo o Brasil, você que está nos acompanhando agora, você em todo o planeta, já pode ir lá no Instagram, curtir essa postagem da equipe do Sampaio Correia e deixar também o seu comentário, hein? Um abraço a todos, em especial ao meu sobrinho Pedrinho, o Pedro Luca, menino lindo, inteligente, que nesse momento está acompanhando ao vivo a nossa abertura de transmissão aqui em São Luís. Ele que está na torcida pelo Sampaio Correia Correia Futebol Clube. Um grande abraço para todos vocês, hein? E vamos juntos. Dia Mundial da Conscientização sobre o Autismo. O time do povo entra em campo por esta causa, beleza? Sampaio Correia já escalado, tricolor definido, mas antes temos imagens, né, da equipe do Sampaio Correia, que está entrando em campo agora. O Edson Reis vai recuperar algumas imagens exclusivas que nós temos da chegada do time tricolor, do time já presente aqui no campo de jogo, fazendo aquela averiguação, dando uma olhada no gramado do Estádio Municipal Nhozinho Santos. Gramado que, como o do Estádio Castelão, também castigado. O problema em relação ao gramado do Estádio Municipal Nhozinho Santos é o mesmo do Castelão. Excesso de jogos, muita chuva, todos os jogos que você possa imaginar promovidos pela Federação Maranhense de Futebol, eles são realizados aqui no Estádio Municipal Nhozinho Santos, e esse é um agravo, é um problema que vai ser resolvido em breve, não tenho dúvida nenhuma, mas pelo que você observa, já dá para perceber o trabalho realizado pelo Romário e pela Secretaria de Esportes aqui do município de São Luís. Aliás, muito obrigado ao secretário Romário Barros
toda vez que é necessária a presença, o auxílio do Romário, ele sempre está à disposição, não só da TV Sampaio Pagbet, mas para todos que fazem a cobertura do Campeonato Estadual aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Eu não sei o Edson, tô achando meio escuro a iluminação. Acredito que eles vão dar uma melhorada para daqui a pouco. Você que está acompanhando na imagem aqui da TV Sampaio, estamos dando um ganho nas imagens, mas do lado que fica em frente à cabine de transmissão, essa imagem ela está bem melhor que ao vivo. Daqui a pouco eu vou perguntar, inclusive, para o Rodrigo Barbosa. Hã? Ah, os refletores estão sendo acendidos agora. Tem tempo, inclusive, ainda tem 40 minutos para o jogo. Mas essa imagem que você tem agora é uma imagem bem melhor do que aquela que nós estamos acompanhando aqui ao vivo. Nesse momento, os refletores sendo ligados e já nós teremos os detalhes para esse jogão de bola. Vamos juntos, com presença de público, hein? Infelizmente, ontem aconteceu a liberação do laudo. A primeira informação é de que não teríamos público aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. O Sampaio se manifestou rapidamente, lutando para que houvesse a possibilidade de público no Estádio Municipal Nilzinho Santos. E o Sampaio conseguiu que todos os jogos dessa última rodada tenham a presença de público, tenham a presença de torcida. Aqui em São Luís, os dois jogos. No interior, Pinheiro e Barra do Corda, com torcida nas duas partidas. Tricolor escalado, põe na tela a escalação do time do Sampaio Correia. Sampaio tá escalado, definido pelo técnico Thiago Gomes. E vai a campo assim, ó. Sampaio Correia e Imperatriz hoje. Felipe é o goleiro camisa 1, Franklin e Cortez na defesa. Lucas Lopes e Thiago Rosa nas laterais, Pablo Oliveira, Gazão e Rafael Luiz no setor de meio de campo, novidade João Felipe, Edrian e Bruno Baio no ataque do Sampaio Corrêa. Deu para perceber a ausência do Pimentinha, que embora estivesse concentrado com os jogadores da equipe do Sampaio Corrêa, não vai para esse jogo. O banco de reservas tem o Eduardo e também a Cebolinha, Maurício, Iago Sena, Eloir, Gustavo Simões, Evandro, Fábio Aguiar de volta, Dimas Ferreira e o Talisson. Dá para perceber também a ausência do Adalto, jogadores que já estão sendo preparados para a semifinal do Campeonato Estadual. De imediato eu vou dar o boa noite ao meu amigo Rodrigo Barbosa. Ele vai analisar, vai comentar o jogo entre Sampaio Corrêa e Imperatriz. E já falando dessa escalação do Sampaio Corrêa, João Felipe ganhando a primeira oportunidade dele, Adrian tendo uma sequência como titular, Bruno Baio querendo voltar a marcar. Meio campo, a novidade, Gazão, que sempre que entra no decorrer do jogo, entra muito bem. Rafael Luiz se consolidando no meio campo da equipe tricolor de São Pantaleão. E na defesa, a novidade é lá na lateral esquerda. Thiago Rosa ganha uma oportunidade. O Talisson vem muito bem, mas hoje fica como opção no banco de reservas da equipe tricolor. São muitas as novidades. E o Rodrigo Barbosa vai dar o seu boa noite. Boa noite, Rodrigo. Muito boa noite, Laércio Júnior. Boa noite a você. Boa noite ao Universo Tricolor sintonizado na TV Sampaio Pagbet. Diversas novidades para esse jogo, né? Você falou do João Felipe, vai ter a oportunidade. Tomara, né? Que na última vez também o Universo Tricolor estava bem na expectativa de ver a estreia do João Felipe. Estreia como titular, né? Ganhando essa oportunidade como titular. E aí, infelizmente, ocorreu tudo o que aconteceu lá no Lucídio Frazão, não tendo oportunizado realmente a estreia do João Felipe como titular. Eu acho que é a grande expectativa, né? No mais, são jogadores ali, principalmente as mudanças no meio campo, né, do Sampaio Corrêa. Hoje o Ferreira fica como opção no banco de reservas para o Thiago Gomes. Então, um meio campo um tanto quanto modificado em relação aos últimos jogos do Sampaio Corrêa. Talvez a única permanência seja realmente a do Rafael Luiz. Acredito que com o Lucas Lopes na lateral direita, o Rafael Luiz segue sendo realmente ainda aquele homem homem de meio campo, né, chegando um pouco mais, né, e ajudando também no ataque. Então acredito que as mudanças realmente a gente vai ver principalmente essas três mudanças, né, entrada do Thiago Rosa, Pablo Oliveira e Gazão, aí ganhando as oportunidades. É um meio campo bem diferente que a gente vem acompanhando, mas o Sampaio teve tempo aí pra se preparar pra esse jogo. Jogo não, né, Lécio? Clássico aqui na TV Sampaio Pagbet, Lécio Júnior. Pois é, tá aí o Rodrigo Barbosa trazendo detalhes da equipe do Imperatriz. Já temos o Imperatriz? Ainda não, não é? Já temos? Então, já. Passa aí pro craque Edson Reis, Rodrigo Barbosa, pra que o Edson Reis possa trazer a escalação do time do Imperatriz, o Cavalo de Aço. Ou me manda aqui que eu já repasso pro craque Edson Reis a escalação do time do Imperatriz, liberada agora, nesse exato momento, pela assessoria de imprensa do Cavalo de Aço,
E o Rodrigo Barbosa já trazendo todos os detalhes. A qualidade da internet, você já sabe, a qualidade é Fixtel. Com a Fixtel não trava, meu amigo. E você tem uma imagem, repito, melhor do que a imagem que nós estamos recebendo ao vivo aqui na TV Sampaio Pagbet. É, a imagem da Fixtel, ela não trava em momento algum. Para você ter acesso à Fixtel, você pode agora contratar pelo 98, código de área 3181-5786, é o DDD da Fixtel Nordeste. Arroba Fixtel Nordeste, simplesmente a melhor. E seja sócio Universo Tricolor. Você sendo sócio Universo Tricolor, você vai ter acesso a muitas, mas muitas vantagens mesmo que só o sócio Universo Tricolor tem. Então, seja sócio Universo Tricolor. Escalação do time do Imperatriz também na tela para você que está acompanhando a transmissão ao vivo aqui da TV Sampaio Pagbet. Time do Imperatriz já escalado e definido para o jogo de hoje. E você acompanha agora a definição da equipe do Imperatriz. Tá aí no detalhe para você o Ferreira, que tá com uma opção no banco de reservas, o Cebolinha também, alguns jogadores importantes do Sampaio Corrêa nessa sequência de campeonato estadual. Time do Imperatriz que chega a São Luís do Maranhão com o Jamie e com o Fábio, né, na comissão técnica da equipe do Imperatriz, o Fábio Nogueira, torcedor do Sampaio Corrêa de raiz, estádio, era da torcida organizada Tubarões da Fiel, mas se formou em educação física, entrou no futebol já, foi preparador físico, inclusive, do Sampaio em 2018, enfim, tem uma história, o Fábio de torcedor e o Jamie de jogador da equipe tricolor. Imperatriz está aí na tela, escalado e definido com o técnico, é o Reginaldo França, viu, da equipe do Imperatriz. O Júnior é o goleiro. Ele tem a camisa 12, esse é o goleiro do time do Imperatriz. O 2 é o Fabrício, que vai jogar aberto pela direita na equipe do Imperatriz. O 3 é o Erivelton, ele é o capitão, inclusive, da equipe do Imperatriz. O Erivelton, que vai a campo com a camisa de número 3. O 14 é o Rafael Araújo, que não é o repórter. Um abraço ao repórter, inclusive, o Rafael Araújo, que está acompanhando a transmissão ao vivo da TV Sampaio Pagbet. Esse daí é o Rafael Araújo, zagueiro. Se ele for tão bom na zaga como o Rafael Araújo é com o microfone, né, dando informações, ele vai dar trabalho. Rafael Araújo, 14. O 5 é o Luciano Índio. Pela foto já dá para perceber o porquê do apelido do Luciano Índio, que vai jogar com a camisa 5 do time do Imperatriz. O Madison é o 8, camisa 8, jogador de meio campo do Imperatriz. O 21 é o Gleidson, jogador rápido, que vai como opção para o setor de meio de campo. 20 também, outro jogador habilidoso, Jardison. Esse jogou lá contra o Sampaio Corrêa. O Jardison com a camisa número 20. O 7 é o Wellington Júnior. Wellington Júnior joga com a camisa 7 do Cavalo de Aço, que vai ter ainda o Ivan Fortuna com a camisa 18. Esse aí é o Ivan Fortuna, jogador que vai atuar com a camisa 18 do time do Imperatriz. E o Brunão, lá na frente, Brunão, jogador que é o centroavante clássico do time do Imperatriz, lá na frente, time comandado pelo Reginaldo França. Esse o time do Imperatriz para essa partida. No banco, Gabriel Derlan, Dico, Quixadá, Carlos Índio, João Pedro, Felipinho, Xingu, Pedro Ivo e Guti Ribeiro. Esse o time do Imperatriz, Rodrigo Barbosa. Com algumas modificações, né, Laércio, em relação, principalmente ao jogo também do Mark, começando pelo gol, né, o gol, acredito que o titular do Imperatriz deva estar machucado, que nem no banco de reserva ele está, então já começa aí pela mudança no gol, Júnior, número 18, hoje é o goleiro na meta do Cavalo de Aço, né, não tem o Café, que talvez, que no meu modo de ler é o destaque dessa equipe do Imperatriz, né, hoje nem no banco de reservas o Café também está, então tem alguns desfalques do Imperatriz. O Brunão, que no jogo contra o Maranhão Atlético Clube, no empate do Cavalo de Aço diante do Maranhão Atlético Clube, ficou como opção no banco de reservas, hoje aparece entre os titulares, né, é um jogador que, um centroavante, meio parecido com o Bruno Maia em características, né? Um jogador alto que fica entre os zagueiros, mas que sai um pouco também
pra jogar, né? Então esse time do Imperatriz é um time bem treinado, eu diria. Tem boas peças, mas o Reginaldo França faz um bom trabalho diante da equipe do Imperatriz. Então é uma equipe, o Imperatriz já por si só já é um adversário complicado, né? Então esse ano também está muito bem treinado pelo Reginaldo França e tem boas peças. A expectativa realmente é de um bom jogo aqui no Nilzinho Santos, lá esse Júnior. O que muda do Imperatriz, que enfrentou o Sampaio no primeiro turno, para esse Imperatriz, Rodrigo? Oi? O que muda no time do Imperatriz? Melhorou, piorou? Como é que você vê o desempenho do Imperatriz depois daquela vitória contra o Sampaio no primeiro turno? Não, eu acredito que o time naquele exato momento estava numa evolução bem interessante. O time do, ainda mais jogando dentro dos seus domínios, o time do Imperatriz é muito forte, né? Mas eu acho que por esses desfalques que o time vem tendo, né? Aquele Imperatriz que bateu o Sampaio Corrêa, hoje é um Imperatriz um tanto quanto diferente para esse Imperatriz que vai enfrentar o Sampaio Corrêa, não só no aspecto de jogar, mas no aspecto de peças realmente. Né, então é um time um tanto quanto diferente, né, que vai se acertando, que nos últimos, os últimos jogos perdeu um certo fôlego dentro da competição, né, sofreu para vencer o Chapadinha dentro do Frei da Abadia, venceu pelo placar de 1-0, mas quase poderia até ter perdido aquele jogo, então veio perdendo um pouco de fôlego realmente durante a competição. E isso eu coloco muito na conta, porque o Imperatriz fez 2 ou 3 jogos seguidos dentro do Frei da Abadia, então isso aí foi dando moral pro time, né, e quando no segundo turno, quando virou o turno, fez poucos jogos dentro do Frei Epifânio, onde é sempre muito forte, e talvez isso fez com que o time perdesse um pouco mais o fôlego, Laércio. Você coloca o Imperatriz como time caseiro? É isso? É muito forte dentro, eu não diria caseiro, é um time bem forte dentro dos seus domínios, né? Não chega a ser um time muito copeiro, né? Mas eu acho que dentro do Frei Epifânio ele é muito forte, né? Pra ir lá no Frei Epifânio pra bater o Imperatriz é muito difícil. Né, mas quando faz jogos fora de casa, faz jogos duros também, né? E eu falo dessa perda de fôlego, até mesmo se retrata no jogo diante do Maranhão, né? O Imperatriz jogou praticamente o segundo tempo todo com um jogador a mais, fez o gol que daria a vitória, mas não segurou o resultado diante do Maranhão, que não é o Maranhão titular, né? O Maranhão que todo mundo vem conhecendo nesse campeonato maranhense. Então eu acho que é um time muito forte dentro dos seus domínios. Não chega a ser caseiro, mas é um time bem forte no Frei Epifânio. Tá aí, então, detalhes do time do Imperatriz, o Cavalo de Aço com o craque Rodrigo Barbosa, falando do time do Imperatriz, que já está no campo de jogo, inclusive realizando o seu trabalho de aquecimento, tal como o Correia Futebol Clube, o time do Imperatriz, né? Um abraço ao presidente Sérgio Frota, tá acompanhando a transmissão, já se dirigindo para cá, pro estádio municipal Nilzinho Santos. A partida de hoje vai ter a arbitragem do Paulo Mourão, é o árbitro do jogo. Ele vai apitar a partida hoje do Sampaio Correia, o Paulo Mourão, auxiliado pelo Lucas Brito. O Lucas Brito é o auxiliar de número 1. E o Jeidson Mandu Barros. Como é que você vê esse trio para esse jogo de hoje, hein, grande Rodrigo? Paulo Mourão é um árbitro já experiente, né, Lécio? Então, para um clássico, né, que a gente sabe que Imperatriz e Sampaio Correia é um clássico, né, e ainda tem a importância de ser da última rodada, por mais que seja os dois times estejam classificados, mas tem a questão do clássico, tem a questão ainda do Imperatriz ainda ter a expectativa de tentar ainda brigar por essa segunda colocação, e o Sampaio não perder essa segunda colocação também, né? Então é um árbitro experiente, a gente espera realmente que ele passe despercebido, né? Diz que o bom árbitro é aquele que passa despercebido durante todo o jogo, e é isso que a gente espera do Paulo Mourão também aqui no Nilzinho Santos. Pois é, vamos nessa com imagens ao vivo e exclusivas aqui do Estádio Castelão para você que está acompanhando na TV Sampaio PagBet. Vamos aos 30 segundos da PagBet para você que está comigo, porque na PagBet você torce, você acerta, você se diverte com o seu palpite, porque na PagBet acertou, tá pago! Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Adalberto! O senhor é um miserável! Fã é hater. Aquele palpite de ontem deu certo demais! Fala comigo que você passa de ano! Faça meu jogo com aquele palpite! Que eu trago uma melancia pro senhor quando eu vim lá do interior! Bem docinha! Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet! Porque acertou? É pago! PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil! Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site! Acho que vai faltar melancia. E aproveita aí para se inscrever aqui no nosso canal. Se você não está inscrito, se inscreva agora no nosso canal.
aperte o sininho para receber uma notificação sempre que um novo conteúdo da TV Sampaio estiver à sua inteira disposição. Essa transmissão é um oferecimento da PagBet, patrocinadora Master do Sampaio Corrêa, e que agora está em parceria com a gente aqui na TV Sampaio e PagBet. Então você que está aí nos assistindo já sabe, pensou em fazer uma fezinha, tem aquele palpite certeiro, aponta o celular para o QR Code que está no canto inferior direito do vídeo e fature aquela graninha extra na PagBet. Você pode apostar a partir de R$1 e o saque pode ser feito na hora via Pix. Na PagBet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite, hein? Hoje tem campeonato estadual, 4 jogos movimentando a rodada do Campeonato Maranhense. Tivemos Premier League, tivemos Copa da Itália, tivemos Copa da Liga Portuguesa, vai ter Taça Libertadores da América, tem Copa Sul-Americana, enfim, muitas são as opções, tem NBA também hoje, muitas são as opções para você lá na PagBet. Na PagBet você pode se divertir e quem sabe faturar ainda uma grana extra com o seu palpite. Vai lá na PagBet. Na PagBet acertou, tá pago sempre. 18h34, você ainda acompanhando imagens do aquecimento do time tricolor de São Pantaleão, time do Imperatriz, do lado esquerdo do vídeo. E o público até agora muito pequeno. Eu não sei, o Rodrigo, ele chegou depois, eu cheguei primeiro aqui ao estádio municipal Nilzinho Santos. Tô dando até uma olhada aqui do lado de fora. Decepciona o público, Rodrigo, do lado de fora. Como é que tá essa movimentação? Vai melhorar? Ou o torcedor, de novo, vai perder a oportunidade de comparecer em bom número no palco que ele quer? Pelo menos existe uma campanha de torcedores do Sampaio Corrêa para que o Tricolor jogue mais aqui no estádio municipal Nilzinho Santos. Como é que você está vendo essa movimentação aí, Rodrigo? Esse, Laércio, eu primeiro destacando aqui que Pimentinha está na área, né? Vai acompanhar o jogo aqui na arquibancada, vai acompanhar o estádio Nilzinho Santos, está chegando nesse momento aqui. Mas, quando eu cheguei, movimentação bem tímida, viu, Laércio? Bem tímida mesmo do torcedor. Ainda houve essa questão do impasse, né? Então acho que isso também pode até atrapalhar um pouco, mas eu acho que o torcedor já estava sabendo, né, que o jogo aconteceria aqui no estádio Nilzinho Santos, onde o torcedor é boliviano, tem muita vontade de ver sempre o time do Sampaio atuando, né? Eu acho que vai melhorar o público, eu acredito que vai melhorar sim, né? Mas acredito que não vai ser um grande público como a gente espera sempre de jogos da Bolívia querida. Perdendo uma boa oportunidade, é o último jogo dessa rodada de classificação do Campeonato Maranhense de Futebol, é hora do torcedor vir, o Nilzinho Santos, a diretoria tricolor já disse que tem interesse em usar esse estádio em jogos até do Campeonato Brasileiro, que vem por aí. O Campeonato Brasileiro já começa em abril, não é? Você tem a data na cabeça aí? Não tenho a data. Lá no final do mês de... Eu acho que é a segunda parte de abril, segunda quinzena de abril. Isso, segunda quinzena de abril, exatamente. Isso. E o Campeonato Estadual deve acabar até dia 20. Caso... datas estabelecidas aí pela federação. Isso. Dependendo, claro, da Copa do Brasil, não é que vai ter... A Copa do Brasil é lá para maio, então ela não vai atrapalhar, não vai impactar as datas do Maranhense. Se eu não estiver enganado, as semifinais já começam no próximo final de semana já. 6 e 7, já tem a próxima... Já começam as semifinais também já do estadual. Vem aqui o irmão do Ferreira, tá na área, vem aqui, Ivan. Aqui, trazer o Ivan para bater um papo aqui com a gente. Vem aqui, garoto. Ele é irmão do Ferreira. O irmão do Ferreira tá na área, Doc. Acho que tem como, né? Tem como mostrar o irmão do Ferreira. Vem cá, garoto. Participar com a gente ao vivo aqui na transmissão do YouTube da TV Sampaio PagBet. É um prazer ter aqui o Ivan. A Vanessa, esposa do Ferreira, tá na área também. E os meninos presentes. Qualquer semelhança é mera coincidência, viu? Claro que não é mera coincidência. É quase gêmeo, parece bastante com o Ferreira. Parece um pouquinho, não, parece muito. Mas a pergunta é, joga bola igual ao Ferreira? Não, assim faz isso, né? Fiquei no gol, né? Aí não deu certo, aí meu irmão seguiu a carreira dele. Você tentou a sorte no gol? No gol, catei no gol. Aí depois disso eu saí, parei de jogar. Mas eu joguei bastante no gol, né? Não deu certo. Não, beleza. Maravilha. Qual a profissão hoje? É ajudante geral. Ajudante geral, tá aqui. E você veio, a primeira vez que você vem ao Maranhão? Nunca tinha vindo. O Ferreira já fez história aqui, mas você veio visitar ele pela primeira vez? A primeira vez eu cheguei aqui no Maranhão, já faz um mês já. Graças a Deus, tô gostando da cidade. E tô seguindo o seu pai com ele aí, se Deus quiser vai subir aí. Vai dar tudo certo pro time tricolor de São Pantaleão. Qual o placar do jogo, Ivan? 2-0. 2-0? 2-0 pra nós. Ah, beleza. O Ferreira tá aí, hoje ele vai ficar como opção, mas deve entrar no segundo tempo. Como é que você chega numa cidade onde você passar, o pessoal que acompanha o futebol, que é apaixonado pelo Sampaio Corrêa, até aqueles que não torcem pelo Sampaio Corrêa, tem um respeito
um carinho muito grande pelo teu irmão. Já deu pra perceber isso, né? Já deu pra perceber, ele é bem carinhoso pro pessoal, os torcedores. Onde ele vai no mercado, ele é bem respeitado. Certo, então. Então dá um abraço lá na dona Vanessa. Os meninos também vieram, os filhos do Ferreira? Minha mãe tá aí também. A sua mãe também tá? Como é o nome dela? Araci Ferreira. Dona Araci Ferreira, mas ela já tinha vindo. Não, é a primeira vez que tá vindo. Primeira aqui. Vez também, cara? Primeira vez. Cara, que legal, que legal. A nossa câmera vai tentar encontrar ela ali pra fazer o registro, tá bom? Valeu, valeu, Ivan. Valeu, Ivan. Ivan presente aqui na cabine da TV Sampaio Pagbet e o nosso videomaker também registrando. Dona Nassi, rapaz, na área. Não sei se vai dar... Ela consegue vir aqui? Ela consegue vir? Aqui, vê se... Se ela conseguir vir, pode trazer a mãe do Ferreira. Legal, hein? Que bacana, hein, grande amigo... O Rodrigo Barbosa. Deve ser legal, hein, Rodrigo? Você chegar numa cidade que teu irmão é muito conhecido, ídolo do time de maior torcida do lugar. É algo espetacular, hein, Rodrigo? Opa, sem dúvida, Alessio. Ainda mais o Ferreira. A gente sabe do tamanho do Ferreira, quanto o Ferreira é ídolo do time boliviano. Então, acho que é legal. E acho que pro Ferreira também tá sendo muito especial, né? Já que é a primeira vez da mãe do Ferreira acompanhando ele in loco, né? Dentro do estádio, né? Então, bacana demais. Pro Ferreira deve ser bem legal hoje, esse jogo bem especial pra ele, né? E o Ferreira tá no detalhe aqui, e elas estão ali. Dá pra pegar a câmera? O videomaker gira a câmera pra mostrar a família inteira do Ferreira. Não tem como girar. Ah, tá sim, essa aí não tem. Daqui a pouco o nosso Eric Jordan vai fazer o registro todo da família do Ferreira e trazer detalhes. Ó, o Eric tá tentando buscar ali pra levar todos os detalhes pra você que tá acompanhando a transmissão ao vivo aqui pela TV São Paulo Pagbet. Pronto, tá aí, né? O bombeiro tá na frente, mas tá dando pra ver. Elas estão lá atrás. Valeu. Um abraço, viu, Vanessa? Um abraço a dona Araci. Valeu. Show. Dá tchau aí, Vanessa. Dá tchau. Aê, valeu. Show de bola. Muito obrigado ao Ivan, família do Ferreira, que merece todo esse carinho que está tendo aqui da TV Sampaio Pagbet. Já a bola vai rolar em 18h40 na cidade de São Luís do Maranhão. Você comigo aqui com o apoio da Pagbet. Na Pagbet você sabe, acertou, tá pago, você tem as melhores cotações, a melhor possibilidade para fazer uma boa grana é com a Pagbet. E quem gosta de futebol assim como eu, sempre tem um palpite, seja quem vai ganhar, quantidade de gols, de escanteios, a gente sempre tem uma previsão boa dos jogos para você. Então aproveita esse palpite aí, faz uma fezinha agora na Pagbet. A Pagbet, além de patrocinadora oficial do Sampaio Correia e da TV Sampaio Pagbet, tem as melhores cotações do mercado, apostas a partir de R$1, atendimento humanizado 24 horas por dia, você ainda pode fazer cash out na hora que você quiser. Ou seja, o jogo ainda não acabou, mas o seu palpite está indo bem, está te dando lucro, você pode encerrar a aposta e já faturar antecipado na Pagbet. Na Pagbet você torce, acerta e garante o extra com o seu palpite. Videomaker, se possível, ele vai fazer sinal de positivo, não tem como colocar a coletiva do técnico, o Thiago Gomes, que ele concedeu ao longo da semana, daqui a pouco nós vamos tentar para você. E tá aí, ó, QR Code da Pagbet aguardando por você, aguardando a tua ida lá na nossa página da Pagbet para ter detalhes e ter acesso às melhores cotações. Eu repito, hein? Tem Campeonato Maranhense? Tem. Tem Copa Libertadores ou Taça Libertadores, como você quiser. Tem Libertadores da América hoje, enfim. É uma noite de muito futebol e você não vai perder nenhum detalhe aqui na TV Sampaio Pagbet. Vamos saber a expectativa do técnico Thiago Gomes para o jogo desta noite contra o Imperatriz. Último da primeira fase, onde o Sampaio vai confirmar pelo menos essa segunda colocação. Lembrando que tem possibilidade de terminar em primeiro. Futebol você sabe como é, né? Combinação muito complicada até o Sampaio fazer a quantidade de gols em um jogo só. Mas é um jogo interessante para dar moral para a próxima fase, principalmente porque teremos hoje o adversário, provavelmente, né, 99% de chance já definida, que o time do Imperatriz será o adversário do Sampaio Correia na semifinal. Primeiro jogo na região Tocantina, segundo jogo aqui em São Luís do Maranhão. Thiago Gomes falou. Importante, a gente conseguiu realizar treinamentos ofensivos, de organização ofensiva. Acho que no último jogo contra o Moto nós tivemos um volume muito grande de posse de bola e acabamos que não fomos efetivos. Então trabalhamos bastante a parte ofensiva da equipe. Acho que o sistema defensivo evoluiu muito, né? A gente tem sofrido muito menos nesses últimos jogos que sofreu no início da temporada. E o nosso trabalho a semana foi muito forte em cima disso. A gente sabe da importância que é vencer para manter-se na segunda colocação e trazer a decisão da semifinal para nossa casa. O que você pode falar do Imperatriz, que é um adversário que você já sabe que vai enfrentar mais duas vezes? É um time muito
competitivo. Muito. Né? É possível assim, uma mudança da maneira de jogar daqui para o Sampaio, talvez, nesse aspecto, ou indiferente? Assim? Não, indiferente. O Sampaio mantém a forma de jogar, é um jogo para cima, ofensivo. A gente tem uma característica de jogo de tentar ter a manutenção da posse de bola, de ter um time que busca fazer gols, um time ofensivo. A gente tem um adversário muito forte. Eu acho que, junto com o Mac, né, mostrou aí uma regularidade muito grande. Eu acho que Sampaio Correia, né, junto com esses nossos dois concorrentes aí, são os times que estão brigando pela manutenção assim, de jogo, sabe? Conseguiram, ao longo de todo o campeonato, ter um nível muito competitivo. Acho que as outras equipes que estão brigando pela quarta colocação oscilaram um pouco mais dentro da competição, né? E a gente percebe que os três primeiros dentro do campeonato estadual esse ano mostraram uma regularidade muito grande. Então é um confronto que a gente vem, né? Lembrando, jogamos com ele lá, viemos de uma derrota, um jogo duro. Então está todo mundo muito esperto, porque é importante vencer essa partida para a gente chegar com moral na semifinal. É só para finalizar, né? Você falou desse jogo, né? É um Sampaio diferente no outro estádio, você imagina que vai ser um Sampaio diferente em comparação? Exato, eu acho que eu faço a mesma analogia que eu fiz no jogo contra o MAC, né? A gente perdeu a primeira partida, evoluímos, estávamos ganhando, né, o segundo clássico até o final, acabamos cedendo empate, e naturalmente para esse confronto também, a gente chega mais preparado. Acho que a evolução do Sampaio Correia é grande ao longo desses últimos 20, 30 dias de trabalho, e a gente consegue com certeza chegar muito mais maduro e muito mais pronto para essa partida. Indiscutivelmente, chega mais maduro o time tricolor de São Pantaleão, lembrando que o Sampaio terá novidades ainda, a diretoria trabalhando. Zilma Moraes, vamos ganhar a Bolívia querida, 3-1, ele tá lá em Pedreiras, Maranhão, valeu. Neuto Aguiar, Fortaleza, estou esperando a minha Bolívia querida, hoje vai ser 2-0. O Viva Horto, valeu garoto, tá acompanhando todos os detalhes aqui, a Jai. Valeu, Jai. Bora, Bolívia. Lourdes Santiago, bom jogo, rapaziada. Estou torcendo o Jedson Penha. Hoje é dia de Bolívia querida, hoje é dia de vitória do mais querido Antoninho. Boa noite, Laércio. Bolívia querida, vamos pra cima do Cavalo de Aço pra ganhar de 3-0. Antônio Chaves Balão, já estou no Iozinho Santos. Manda um abraço aí pra César Vital. Valeu, César. Dá um tchauzinho pra nós aí, garoto. Eider Fernando, lá do Parque Shalom. Ele reclama da escalação do Mourão para apitar o jogo. João Rodrigo, vambora Sampaio. Alielton Oliveira, cheguei. Vamos Bolívia, 2-0 hoje. Rock Reggae, saudações tricolores. Rock Reggae da Cidade Operária, ligado na TV Sampaio. Já tem o superchat. O Paulo Flecha, vambora Sampaio. E você pode participar, torcedor. Se torne membro do canal. Você que está agora na live e não está conseguindo comentar é porque você não é membro oficial do canal. Se você se tornar membro do canal, você vai pagar menos de R$8 por mês, vai ajudar o teu time do coração e ainda vai comentar junto com o Rodrigo Barbosa a partida. Já temos quase 1000 aparelhos conectados, hein? Senhor do futuro, show. O irmão do Ferreira nem parece com ele. Simplesmente a cara do homem, verdade, é igualzinho. A Sofia Galdez, hoje a Bolívia querida vai brilhar. Decival Marques, estou aqui na rede em São Bernardo, São Paulo. Vamos ganhar, um abraço, vamos pro jogo. Vamos pra bola rolar, daqui a pouco tem Sampaio Correia em Imperatriz, o Cavalo de Aço, você acompanhando tudo ao vivo aqui na TV Sampaio Pagbet. Um abraço pros amigos do Corpo de Bombeiros do Estado do Maranhão, presente aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos, Polícia Militar também, dando segurança, dando apoio, garantindo a integridade física, saúde, enfim, tudo que você precisar, temos a Polícia Militar presente, Corpo de Bombeiros, ambulâncias, o jogo vai ter totais condições para que possa ser realizado. E vamos mostrar essa imagem aí. Valeu, galera. Vamos se tornando membro. Valeu, Paulo Flecha, que mandou superchat. Quero mais superchat da galera, ó. Vamos juntos, mandando superchat. Maria Guadalupe e Ilma Si, lá do Maranhão Novo, acompanhando a transmissão. Valdemar Moraes, 2-0 Bolivão. Coloca a imagem do campo de jogo aí, videomaker, para mostrar como a iluminação melhorou, ó. Melhorou. Deram tapa na iluminação, hein, Rodrigo Barbosa? Tá tudo perfeito agora, hein? Aliás, melhorou muito em relação ao último jogo que eu transmiti aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Trabalho bem realizado aqui no Municipal para cada dia melhorar as condições para que o Estádio Nilzinho Santos possa receber os jogos da Bolívia querida, hein, Rodrigo? De fato, Laércio, de fato, né? Agora bem mais claro também, realmente, né? Dá pra bola rolar. E com relação ao gramado, o gramado também não tá tão ruim não, Laércio. Tá bem interessante, né? Talvez até quando a bola rolar, talvez possa mudar, mas acho que o palco tá bem legal pra gente ter um bom jogo de futebol aqui no Estádio Nilzinho Santos. É verdade, poderia estar melhor. Eu estive lá embaixo, daqui de cima tá melhor do que lá embaixo.
Porque o Uniãozinho Santos, ele ainda tem aquele problema de você ter vários tipos de grama no gramado, né? Isso. É, deu pra entender. São vários tipos. Você tem aí, até capim você tem. Antigamente era pior, inclusive, mas deram uma recuperada, só que ainda continua tendo esse problema do Uniãozinho, que atrapalha até a drenagem, atrapalha a manutenção, mas são situações que vêm sendo corrigidas aos poucos do possível para que possa melhorar as condições. Agora, o grande entrave do estádio municipal Uniãozinho Santos é o grande número de competições que são disputadas aqui, Rodrigo. Aqui de sub-11 a campeonato, a final de campeonato de bairro, os jogos são aqui no estádio municipal Uniãozinho Santos, né? E é algo que precisa, na minha opinião, ser revisto. Você tem outras praças, como o próprio estádio Fé Curão. A federação poderia sim investir em praças esportivas, não só o estádio municipal Uniãozinho Santos, para que as competições da FMF pudessem ser realizadas em outros estádios e só trazer o filé para cá, uma final, uma semifinal. Não concorda comigo, Rodrigo Barbosa? Concordo, Laércio, concordo, sem dúvida. Acaba nenhuma, ficando, né, algo banal você jogar no Castelão, você jogar no Uniãozinho Santos. Eu acho que jogar no Castelão, jogar no estádio municipal Uniãozinho Santos, tem que ser um jogo valendo 3 pontos de um campeonato oficial, beleza. Ou então, a cereja do bolo. Eu lembro que a final do torneio intermunicipal, ele acontecia em todo o Maranhão. Nos 217 municípios do Maranhão, você tinha representante jogando o torneio intermunicipal, mas a final era aqui. Você precisava ver, Rodrigo, eu sou um pouco mais velho que você, a emoção que era chegar aqui, ó. Nós estamos mostrando imagens ao vivo e exclusivas aqui do gigante da Vila Passos. A Vila Passos em destaque para você aqui na TV Sampaio Pagbet, nosso drone sobrevoando o gigante da Vila Passos. Os caras chegavam aqui simplesmente maravilhados, era algo de outro mundo, jogar no Castelão, jogar no estádio municipal de Uniãozinho Santos. Hoje não, hoje os meninos com 12 anos já... Aí você pergunta, quantas vezes você jogou no Uniãozinho Santos? Eu joguei 10. Acaba tirando, né? Aquele detalhe a mais, aquela sensação diferente, está se tornando algo banal. Isso pode mudar. Poderemos sim ter outras praças esportivas com qualidade para a realização dos jogos e aí deixar só as finais para cá. Afinal, num grande palco é algo realmente que traz um brilho maior para a competição. De fato, Laércio. E muitas dessas competições também já começam a ser disputadas no próprio centro de treinamento dos clubes, né? No CT José Carlos Maceira. O Sampaio já manda jogos, né, da base, né? E realmente, de fato, perde um pouquinho realmente esse brilho, né? Porque se torna... Toda semana a gente tem jogos dentro do estádio Uniãozinho Santos ou no estádio Castelão, né? E isso também prejudica o próprio gramado e consequentemente, vai também... Com relação ao espetáculo, né? Você tem que estar, tá, para você ter um bom futebol, você tem que ter um bom gramado, né? São outros contextos para poder você ter um bom espetáculo, né? Então, a partir do momento que você não tem condições mínimas interessantes para que a bola role de maneira interessante, o espetáculo também já está um pouco, já interfere um pouco no espetáculo. Então, de fato, realmente, os dois, tanto o Castelão como o Uniãozinho Santos, realmente estão castigados e recebem muitos jogos, a carga de jogos nesses dois estádios é muito grande. Trio de arbitragem já no campo de jogo, vai fazer aquela última inspeção, Valdemar Moraes, Frederico Martins, Sampaio precisa impor seu jogo, Raimundo Borges, vambora Sampaio Corrêa, 3-0, o Valdemar Machado, 2-0 pro Sampaio Corrêa, Valdemar Moraes, cavalo hoje, pega a dentada do Tubarão aqui no Municipal, Marcos Pestanha, Bolívia, Sofia Galdez, cavalo vai ser mancando hoje, Valdemar Moraes, hoje os jogadores que não vem rendendo devem mostrar seu valor, jogo bom pra isso, hein, jogo bom pra isso. Tá aí no detalhe pra você, arbitragem do jogo, José Paulo Mourão, Paulo José Souza Mourão é o árbitro do jogo, auxiliado por Lucas Brito da Silva, boa sorte pra vocês, né. O Paulo Mourão tá devendo pro Sampaio Correia uma boa arbitragem, ele sabe disso, ele é consciente disso, mas claro também que não vamos marcar o cidadão por um erro ou outro, erros acontecem, um erro que ele cometeu foi gravíssimo no ano passado, mas não é por isso que nós vamos simplesmente banir o Paulo Mourão dos jogos do Sampaio Correia. Acredito que ele já entra pressionado para acertar, tomara que acerte. Então, tá aí no detalhe o Paulo Mourão, o Lucas Brito da Silva, e para fechar o trio de arbitragem, Jeidson Mandu Barros. Esses os três principais. O quarto árbitro vai ser o Mairon Frederico dos Ex-Novais, que tá bem aí, ó, batendo papo com Raimundo Benjamin Silva Júnior. Time do Imperatriz, inclusive, já no campo de jogo, hein? O time do Imperatriz já no campo de jogo. Torcedor vai chegando, temos
a autorização para o torcedor comparecer. Infelizmente, o público é muito pequeno aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos para esse jogo do Sampaio Corrêa contra o time do Imperatriz. Confesso que esperava bem mais torcedores da equipe tricolor. Sampaio Corrêa entrando em campo nesse exato momento, você já acompanhando o time tricolor no campo de jogo aqui do Estádio Municipal Nilzinho Santos. E dentro de alguns minutos a bola vai rolar. Está aí a saudação dos jogadores da equipe do Sampaio Corrêa ao grande universo tricolor. E dentro de instantes nós teremos o hino nacional brasileiro, que vai ser do estado do Maranhão, já vai ser interpretado para a galera aqui, sendo posicionado o time do Sampaio, sendo posicionado também o time do Imperatriz, hein? E se você quer participar, quer comentar o jogo, você tem que se tornar membro oficial do canal do Sampaio Corrêa, ou manda um superchat aí para nós, vamos juntos, dê o seu like também na nossa enquete, participe da enquete que tá aí na tela para você, é muito bom ter você ao vivo na TV Sampaio Pagbet, hein? Vamos juntos! É a equipe do Sampaio Corrêa em campo contra o time do Imperatriz. Meu amigo Valdemar, já mandei um abraço também pro Raimundo Pinto, lá em Brejo, Maranhão, Brasil. Valeu, Raimundo Pinto. Jogadores perfilados, vamos já pro hino brasileiro ou o hino do Maranhão? Só o hino do Maranhão, vamos lá. Então, o hino do estado do Maranhão para você, a bola vai rolar, times já se cumprimentando e dentro de alguns instantes a bola vai rolar para Sampaio Corrêa, Imperatriz, o grande duelo do Tubarão contra o time do Imperatriz. Escalação do time tricolor, põe na tela Edson Reis, o videomaker aqui da TV Sampaio Pagbet, ó, tá aí no detalhe para você a escalação da equipe tricolor de São Pantaleão, time do Sampaio Corrêa, tá escalado, vai a campo. Felipe goleiro, camisa 1, Franklin 13, Cortez 3, o Franklin 13, Cortez 6, capitão do time tricolor, Lucas Lopes, número 23, Thiago Rosa, 16, essa é a linha de defesa, Pablo Oliveira, 5, Gazão, 21, Rafael Luiz, 2, trio no meio, mais adiantados, João Felipe e Adrian, um pela esquerda, outro pela direita, e o 9 do Sampaio Corrêa, é o Bruno Baio, esse é o time do Sampaio Corrêa escalado. No banco de reservas, o Eduardo, Itambé, o Cebolinha, Maurício, Iago Senna, Eloir, Gustavo Simões, Evandro, Fábio Aguiar, Dimas Ferreira e Thalisson. Time comandado pelo técnico Thiago Gomes. Escalação agora do time do Imperatriz. Júnior é o goleiro, Fabrício 2, Erivelton 3, Rafael Araújo 14, Luciano Índio 5, Madison 8, Gleidson 21 e Jardison camisa 20, Wellington Júnior tem a 7, Ivan Fortuna 18, Brunão camisa 9, o técnico é o Reginaldo França.
da equipe do Imperatriz. Gabriel, Derlan, Dico Quixadá, Carlos Índio, João Pedro, Felipinho, Xingu, Pedro Ivo, Guti Ribeiro. Esse o time que fica do lado de fora. Jogadores que estarão à disposição do técnico do Imperatriz, o Reginaldo França, para esse duelo contra o Sampaio Corrêa. A gente já chegando no centro do gramado. O árbitro do jogo será Paulo José Souza Mourão. Já trouxemos agora há pouco o detalhe da arbitragem do jogo. E o árbitro dessa partida será o Paulo José Souza Mourão, responsável pela arbitragem do jogo. Auxiliado por Lucas Brito da Silva e pelo Jeidson Mandu Barros. O Mairon Frederico dos Reis Novaes será o árbitro reserva. Aproveita aí para se inscrever no nosso canal, aproveita para dar like, aproveita para participar da nossa transmissão. Já temos mais de 1.200 aparelhos conectados. A informação pinta com você, Rodrigo Barbosa. Mais de 1.300 aparelhos conectados. Massa, para nossa audiência, mandar um abraço aqui pro nosso amigo Joel Jacinto, jornalista boliviano. Gente boa demais, tá acompanhando aqui no Estádio Newzinho Santos, também tá ligado na TV Sampaio Pagbet. Uma frota de alegria tem o nosso craque Joel Jacinto. Vai rolar a bola aqui no Estádio Municipal Newzinho Santos, hein? Time Sampaio Corrêa em ação e você, claro, acompanhando todos os detalhes. Muito obrigado. Aproveita para se inscrever no canal, aproveita para dar um like em todos os vídeos e, claro, acompanhar um jogo ao vivo com a gente. João Rodrigo também está com a gente. Vamos nessa. É o grande universo tricolor. Atento a mais um grande jogo do Sampaio Corrêa pelo Campeonato Estadual 2024. Último jogo dessa primeira fase. Duelo que deve ser o primeiro de três consecutivos, hein? Entre Sampaio Corrêa e Imperatriz, duelo que deve, com certeza, reacender uma rivalidade muito legal entre Sampaio Corrêa e Imperatriz, região Tocantina e capital do estado do Maranhão. São duas equipes que têm torcidas muito grandes em nosso estado. O time do Sampaio Corrêa é detentor da maior torcida do estado do Maranhão. O time do Imperatriz, além da cidade de Imperatriz, tem muitos adeptos, como diria o meu amigo Josué Souza, que mora lá em Lisboa e está acompanhando a transmissão direto da terrinha, direto de Portugal. Tem muitos adeptos o time do Imperatriz lá na região Tocantina, torcida muito grande. Não é à toa que eles chamam o Imperatriz do mais querido da região Tocantina. Então é um duelo bem legal, o Colorado enfrentando o Tricolor. Time do Imperatriz hoje com o seu uniforme de número 2, a camisa branca, calção vermelho, e vamos pro jogo. Mais um membro, hein? Mais um membro. Felipe, está com a gente. Valeu, garoto. Muito obrigado. A bola vai rolar aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos para Sampaio Corrêa Imperatriz, hein? E eu peço para você dar o seu like, peço para você se inscrever. Autoriza o árbitro, movimenta a bola. O time do Imperatriz com o Brunão. Começa a rolar a emoção do futebol aqui na TV Sampaio Pagbet. Domínio de bola de novo no meio, vai chegando o time do Imperatriz nesse começo, tentando travar a jogada lá na frente. Bico na bola do Rafael Araújo. Chega a defesa da equipe do Sampaio para tirar. Tava lá atento o Pablo Oliveira para afastar. Ela vai com o goleiro Felipe. Tem um pouco de dificuldade para sair, ele toca lá no lado esquerdo, se apresentando para dominar o Cortez. Ajeitou, voltou com o Felipe, tem Franklin aberto, tem também aqui o Lucas Lopes. Ele prefere a saída de bola agora com o Franklin. Aqui pelo lado direito da defesa. Quase 2.000 aparelhos conectados, vai chegando. Aproveita para se inscrever. Quer comentar o jogo com a gente? Se torne membro oficial do canal do Sampaio Corrêa. Rafael Luiz, Pablo Oliveira. Se mandou Lucas Lopes, ele toca para Adrian. Tenta a jogada pelo meio, se livrou bem da marcação. Tava ali na frente, comete a falta. Falta cometida ali. No toque por baixo do Madison, você vai ver aí no detalhe para você, ó. O Adrian domina. Ele passa pelo primeiro marcador, pelo Índio. E aí vem o toque por baixo, ó, do Madison. Ele passou pelo Luciano Índio, mas sofre a falta cometida pelo Madison. Já tá ajeitando com cuidado o Rafael Luiz. Próximo dele o Thiago Rosa para bater com a perna esquerda. Primeira boa oportunidade em favor da equipe. Vamos nessa. Agora para a cobrança aqui no lado direito. Rafael Luiz faz o cruzamento na grande área, levantou. A bola acaba indo direto pro toque de cabeça da defesa do time do Imperatriz para afastar. E na sequência pitou uma falta. Falta marcada pelo Paulo Mourão ali no lado direito. Quase 2.000 aparelhos conectados. Vem com a gente. Muito obrigado pela audiência. Você em todos os cantos do estado do Maranhão, acompanhando o Sampaio Corrêa Imperatriz. Você em todo o Brasil. Última rodada, hein? Sai jogando errado o time do Imperatriz. Adrian recuperou, tocou pro Bruno Baio. Fez o toque atrás. A bola ia chegando.
lá na esquerda pro João Felipe. Atento, conseguiu tirar o zagueiro do time do Imperatriz, ó. Chegada providencial, providencial ali, para afastar o perigo do Gleidson. Mandou para fora em escanteio. Vai ter oportunidade agora na cobrança do escanteio, Thiago Rosa. Rafael Luiz também tá por lá. Rafael Luiz para bater com o pé direito, fazer o arco. O Thiago Rosa para tentar mandar essa bola direto. Vai ser autorizado. Partiu o Thiago Rosa, pé canhoto nela, levantou a bola, vai viajando. Toque de cabeça, passa na frente da área. Toque do Franklin. Na sequência conseguiu afastar a defesa do time do Imperatriz. Adrian recuperou. Chega ali na bola para tentar dominar o João Felipe. A bola se perde pela linha de lado em lateral para ser cobrado pelo time do Imperatriz. Ó, você vai ver de novo a cobrança na grande área, ó. Passou, o Franklin tava lá. O Lucas Lopes também, a defesa do time do Imperatriz conseguiu afastar. Tá próximo da bola agora o Luciano Índio para a cobrança do lateral. Ele já faz o arremesso, toca na frente. A bola vai voltando, dominada no campo de defesa pelo Sampaio Corrêa. Tá por lá o Cortez. Sai jogando na frente, Bruno Baio tentou o toque curto, era pro Adrian. Chega a defesa do time do Imperatriz para afastar. O Luciano Índio tocou, o goleiro Júnior já deu um bico na bola e afastou. Ela volta aqui na direita, chega com perigo o time do Sampaio. Adrian tentou o cruzamento. Interceptação providencial do Rafael Araújo. Mandando a bola para fora, ela sai em lateral. Mais um para ser cobrado aqui pela equipe tricolor. Vai na pressão o time do Sampaio Correia. Vai no lateral monstro. Demora muito ali para definir a cobrança rápida. O jogador da equipe do Sampaio Correia Futebol Clube vai jogar na área. Lateral monstro do Adrian. Levantou no primeiro pau, desvio de cabeça, a bola vai sobrando. João Felipe tentou a finalização. Chega a defesa do time do Imperatriz para tirar. Ela volta ali com o Rafael Luiz. Ele toca na bola e manda direto para fora. Diga. Só pra gente fazer a configuração do Sampaio Corrêa, né? Com esse meio campo agora um tanto quanto diferente, né? O Pablo Oliveira faz aqui a frente da zaga, né? A cabeça de área. E aí o Rafael Luiz realmente caindo aqui pelo lado direito. Interessante a gente ver o Adrian, né? Aqui pelo lado direito, o torcedor boliviano tá acostumado vendo o Adrian caindo pelo lado esquerdo. E hoje ele tá caindo pelo lado direito. E o João Felipe cai pelo lado esquerdo. Eu particularmente já vi algumas vezes o Adrian jogando pelo lado direito. Eu gostei das vezes que vi, e gosto até mais dele caindo pelo lado direito, né? Vamos ver hoje. E pelo menos nesses primeiros 5 minutos de jogo, vai sendo bem acionado e vai aparecendo bem pro jogo. Avisar o Paulo Henrique que a qualidade da nossa internet é Fixtel grande, Paulo. Tá faltando uma Fixtel aí pra você. Arremesso do Índio, jogou dentro da área, sobe a defesa da equipe do Sampaio pra tirar o Lucas Lopes, foi lá pra afastar. Insistiu ainda o time do Imperatriz, chega tirando do jeito que pôde por ali o Franklin. A bola volta na esquerda, toque do Thiago Rosa, ganha altura, não ganha distância, vai brigando por ela ainda, o João Felipe perdeu, recuperação de bola agora do time do Imperatriz, vai lá por baixo, toca na bola, sai jogando, na moral, tomando o time do Sampaio correr, e aí tem a possibilidade, ó, na ponta esquerda, já vai trazendo o time do Sampaio, Bruno Baio chamou pra tabelinha, quase deu certo, era o João Felipe quem tava por lá, insistiu no lance também pra chegar o Gabriel Gazão, a defesa do time do Imperatriz tava lá pra afastar o perigo e tirar, sair jogando de novo. Pelo setor direito, lá no campo de defesa. Chegou com perigo o time do Sampaio Correia mais uma vez. Luciano Índio segura a bola, toca atrás, chama para o jogo. Zagueiro Erivelton. Do Erivelton, a bola vai lá do outro lado. Quem se apresentou para dominar foi Rafael Araújo. Ele tem pressa e sai jogando. Toque para o Fabrício. E aí o passe vai lá no lado esquerdo, Cortez. Uma pequena indefinição do Cortez e do Thiago Rosa. O Cortez conseguiu afastar. Mesmo assim, a bola volta ainda dominada pelo time do Imperatriz. Vai chegando com perigo. Fabrício ameaçou o cruzamento. Levantou na grande área. A bola passa por todo mundo e vai sobrar aqui na direita. Livre para o domínio do Adrian. E aí ele tem total liberdade para avançar. Campo livre. Rafael Luiz pediu na frente. Ameaçou uma pedalada. Sofre falta agora o Adrian. A arbitragem está parando e marcando bola favorável à equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. Ó, tem reclamação ainda do Gleidson. Mas a falta aconteceu, ó. O Adrian optou por segurar, ele tinha o Rafael Luiz do lado. O Gleidson acaba cometendo a falta, mas a arbitragem tá dando só lateral. Não deu nem a falta, não. Lateral já cobrado. Pablo Oliveira demorou para definir o que ia fazer e na sequência comete a falta. A arbitragem estava em cima, parando e marcando uma falta em favor do time do Imperatriz. A falta cometida em cima do Brunão. Centroavante, camisa 9. Aproveita ali para conversar com o Reginaldo França. Falta aqui no setor de meio de campo, já vamos chegando a 7 minutos. Faça sua aposta agora na PagBet, as melhores cotações, apostas a partir de R$1, cash out na hora que você quiser com a PagBet, QR Code tá aí, ó.
tá na tua tela. Vai direto para a página da PagBet se você já tem o seu cadastro, login e senha. Se não, faça o seu cadastro rapidinho. Na PagBet acertou, tá pago. Pablo Oliveira, abertura aqui na direita. Lucas Lopes já domina e vai levando a bola pelo time do Sampaio Corrêa. Toque na ponta, recebeu o Edrian, tendo liberdade para avançar. Tocou atrás, Lucas Lopes ajeitou, pode cruzar na grande área. Levantamento perigoso, era para o Bruno Baio. Sobe a defesa para afastar, pintou a falta cometida pelo Bruno Baio lá dentro da área, ó. A arbitragem estava em cima do lance para marcar a falta, ó. Cruzamento do Lucas Lopes. O Bruno Baio tentou chegar. Primeiro do que ele estava o Erivelton para afastar. A arbitragem pegou a falta em cima do zagueiro da equipe do Imperatriz. Esse daí é o Rafael Araújo. Erivelton. Homem que sofreu a falta, vai tentando avançar. Primeiros 7 minutos de bola rolando, você comigo ao vivo na TV Sampaio PagBet. Imperatriz tem a possibilidade de buscar o domínio. Está ali no setor de meio de campo. Avançando, conseguindo girar. É o Madison. O Madison vem para Erivelton. Erivelton tocando no setor de meio de campo, chamando para o jogo. O Luciano Índio. Passe na ponta esquerda, ajeitou no peito, tentou cruzamento. A bola desviou na marcação e vai saindo pela linha de lado, em lateral para Imperatriz, na visão do Mourão. Torcida dá uma protestada. Estamos acompanhando o lance ao vivo aqui, tirou bem a defesa, ó. Cruzamento do Luciano Índio, a bola bateu claramente no jogador do Imperatriz e o árbitro errou. Essa eu não entendi, viu, Lázaro? Errou e errou feio o Paulo Mourão. Lateral clássico em favor do time do Sampaio Corrêa. Ainda bem que não deu em nada o ataque do time do Imperatriz. Bola esticada na frente pelo Júnior, a bola acaba saindo, lateral para o Sampaio Corrêa cobrar. Erro clássico, 2.300 aparelhos conectados, muito obrigado a você pela audiência. E vai chegando com a gente, Pablo Oliveira. Toque aqui, atrás para o Franklin, e do Franklin para o Felipe. Felipe toca lá no lado esquerdo para o domínio do Cortez. Do Cortez a bola volta para o Franklin. E aí vem o Franklin levando, ó, pra frente. Time do Imperatriz na marcação ali na metade do campo. Marca na linha abaixo o time do Imperatriz. Sampaio vai tendo que buscar espaço e vai chegando o time tricolor. Gabriel Gazão é quem domina. E aí o Thiago Rosa não entendeu o que ele ia fazer. Rodrigo Barbosa, temos quase 10 minutos do primeiro tempo. Permanece 0 Sampaio, 0 Imperatriz. É, o Sampaio vai tentando tomar conta das ações do jogo, né? Vai tendo mais posse de bola, vai criando pelos lados com o Edrian, com o João Felipe, tentando escapar por ali, vai tendo mais a posse da bola e vai tentando se impor, né? Como tem que ser realmente, jogando dentro dos seus domínios, tem que se impor e tem que só caprichar um pouquinho mais nesse último passe aí, principalmente com o Edrian. Edrian na ponta direita, Lucas Lopes voltou, Rafael Luiz, cruzamento na grande área, a bola passou pelo Gazão, não chegou pro Bruno Baio. Brunão tentou ficar com ela, ganhou de 2 jogadores da equipe tricolor, viu bem a presença aqui na ponta esquerda, tem que tirar essa aí. O time do Imperatriz vai chegando pela ponta esquerda, Ivan Fortuna é quem domina, encarou a marcação do Franklin por baixo, o Franklin vai lá, na recuperação, toca na bola e manda pela linha de fundo. Tem escanteio agora para o time do Imperatriz, ó. Jogada do Ivan Fortuna, tentando o cruzamento, Franklin vai lá por baixo e consegue afastar o perigo. Boa chegada. Mais de 2.500 aparelhos conectados na transmissão ao vivo da TV Sampaio PagBet, hein? Vamos juntos. Obrigado a você em todos os cantos do estado do Maranhão acompanhando a nossa transmissão. Vamos juntos. Mais um jogo do estadual. 14ª partida do Sampaio Corrêa na primeira fase. Para fechar. Autorizado ali para cobrança. O Luciano Índio levantou de forma perigosa. Na realidade era o Jardison. Chegou tirando a defesa da equipe do Sampaio. Estava lá o Edrian para afastar. Abertura vai de novo lá na direita, chega com perigo, Fabrício domina, olhou para a área, faz o cruzamento, a bola vai passando, o Felipe está lá no gol, tranquilo, para fazer a defesa. Quem gosta de futebol assim como eu, sempre tem um palpite, seja quem vai ganhar, quantidade de gols, escanteios, a gente sempre tem uma previsão boa dos jogos. Então aproveita esse palpite aí e faz uma fezinha na PagBet. Na PagBet você tem as melhores cotações, apostas a partir de R$1 e cash out na hora que você quiser. O atendimento é humanizado 24 horas por dia. QR Code tá aí na tua tela. Vai lá pra PagBet. Jardison domina a bola pelo time do Imperatriz. Toca atrás. Chamando pro jogo o Madison. Outra vez Jardison. Torcida ficou na bronca. O Sampaio tinha a bola dominada, acabou perdendo. Agora a falta cometida pelo Rafael Luiz. A arbitragem tá parando e marcando a falta do Rafael Luiz em cima do Jardison aqui na esquerda. Esse aí é o Madison. Madison tocou curta, jogou no meio, chamando para o jogo Luciano Índio, faz o toque lá atrás, esse aí é o Rafael
Araújo. Do Rafael Araújo, a bola vem para Erivelton. Erivelton com o Jardison. Ajeitou a bola, passou ali pelo Edrian. Esqueceu da bola, teve que ajeitar. Contato no meio de novo com o Madison. Fabrício estava aberto lá na direita, chegou a olhar o Fabrício, toca para o Erivelton. Sampaio marca também na linha baixa, vai dando o campo para o time do Imperatriz, que vai buscando aproveitar. Abertura aqui na esquerda de novo, chega o Rafael Araújo. Tentativa do cruzamento na grande área, a bola vai passando, cortei e sobe de cabeça para tirar. Gazão ficou com ela. Está jogando bem o time do Sampaio com Pablo Oliveira. Rafael Luiz faz o lançamento. Houve desvio de cabeça no meio do caminho, mesmo assim o Edrian chegou, cruzamento na grande área, cruzou errado o Edrian. Facilitou o bloqueio da defesa do time do Imperatriz, e aí ficou moleza para sair jogando com o Luciano Índio. Na sequência deu um bico na bola o Rafael Araújo. E aí o Imperatriz vai, ó, no contra-ataque, e vai levando o perigo o time do Imperatriz. Fabrício já domina, toque lá na ponta, buscando o domínio por ali, camisa 21 nas costas é o Gleidson. Tentou espaço para o cruzamento, a bola desviou no Cortez e vai pela linha de fundo. Tem escanteio para o time do Imperatriz. Que começa a ganhar, gostar do jogo, né, Laércio? Começa a ganhar um pouco mais de campo. Nesses últimos 3, 4 minutos aí o Imperatriz teve um pouco mais no campo do Sampaio Corrêa, né? Vai gostando do jogo. E aí agora aquele escanteio que se torna mais perigoso para a equipe boliviana. Vai lá o Jardison para cobrança, para levantar na grande área. Tricolor começou indo para cima, o público melhorou, mas decepcionante sobre todos os aspectos. Campanha de trazer o jogo para cá para o Nilzinho Santos, muito abaixo, mesmo com o problema do jogo. Ontem ter surgido a informação de que seria de portões fechados, mesmo assim, deu tempo para avisar. Chegando de novo o Luciano Índio, empurrado o jogador do Sampaio Corrêa, tá parado o jogo mais uma vez. Infelizmente, público muito abaixo, hein? E obrigado a você que está aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado a você que faz parte do grande universo tricolor. Aproveita para se inscrever aqui no nosso canal, aproveita para dar like. Aproveita também para mandar o teu superchat aí. Aproveita para contribuir com a TV Sampaio Pagbet. E você se tornando membro, você vai estar ajudando o canal oficial do clube. Seja membro, aperte o sininho para receber cada notificação, cada informação nova que pintar no teu clube do coração. A TV Sampaio Pagbet vai te falar. Vem com a gente, hein? Quem sabe hoje para uma grande vitória do Sampaio Corrêa, jogando em casa com o grande universo tricolor aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Grande universo tricolor, parabéns a você que vem. E você que não está aqui porque não pôde vir, um abraço também especial e vamos colocar você dentro do campo de jogo do Gigante da Vila Paz. Quase 3 mil aparelhos conectados na audiência da TV Sampaio Pagbet. Toque na frente do Madison. Ele vai lá atrás, se atrapalhou um pouquinho, Rafael Araújo aperta a saída de bola agora o time do Sampaio. Júnior teve que ajeitar o goleirão e dar um bico para frente. Cortez ganhou, tá ganhando todas o Cortez. E aí no meio campo conseguiu dominar por ali o Felipe. Edrian dominou errado a bola, deu passe errado, recuperação de novo é do time do Imperatriz. E aí vem o time do Imperatriz, ó, chegando pela direita. Tenta descer em velocidade por lá, o Fabrício chama pra tabela. Toca a bola no setor de meio de campo, o time do Imperatriz. Esse aí é o Madison, Gleidson. Volta o jogo pro Madison. Do Madison, a bola é tocada aqui no lado canhoto. Quem se apresentou para dominar novamente foi camisa 5, o Luciano Índio. E o Imperatriz vai tentando trocar passe. Aquilo que o Rodrigo Barbosa falou. No começo do jogo, o Sampaio foi com tudo, foi para cima, não aproveitou. O Imperatriz vai tentando prender mais essa bola lá no ataque. Ela chega outra vez ali pro Erivelton. Passe por elevação. O Thiago Rosa foi lá, tirou de cabeça. Esse é um jogador que tá ganhando uma oportunidade de ouro, o Thiago Rosa, hein, Rodrigo? Exato, Laércio. Ele já vinha entrando em alguns jogos do Sampaio Corrêa, o último jogo também do Sampaio ele entrou, né? Vai ganhando algumas oportunidades. É um jogador que tem mais característica de segurar um pouco mais, né? Então, o Thaleson é um jogador que apoia um pouco mais pelo lado esquerdo, né? Mas vai ganhando mais uma oportunidade aí o Thiago Rosa e vai fazendo as suas primeiras aparições aí, principalmente a primeira aparição como titular do time boliviano. Fabrício buscando a tabelinha com Gleidson, recuperação de bola agora do time do Sampaio Corrêa. Gabriel Gazão estava lá, ó, no meio. Agora pintou uma falta cometida em cima do Pablo Oliveira, que estava por lá pelo lado esquerdo, tentando a jogada pelo time tricolor. Torcedor elogiando o gramado do Estádio Municipal Nilzinho Santos, Antônio Carlos de Souza Silva. Na opinião dele, o gramado hoje do Municipal está melhor do que o gramado do Estádio Castelão. Opinião aqui do Antônio Carlos da Silva, o Valdemar Moraes questionando a escalação. O delegado Renê Almeida também está com a gente. Muito obrigado.
todos participando aqui da transmissão ao vivo da TV Sampaio Pagbet. Lucas Lopes deixa no setor de meio de campo ali o Pablo Oliveira. Contato no setor de meio de campo ali pro Gazão, se livrou, tem três em cima, buscou a jogada individual, ainda o Gazão demorou um ano para tocar, o torcedor reclamou, agora ele tocou na esquerda pro Thiago Rosa, voltou com o Gazão, cruzamento na grande área, era pro Bruno Baio, tirou a defesa, insistiu ainda o time do Sampaio, correu, a Imperatriz vai tentando sair, e aí o Sampaio recupera, João Felipe, tentou ir no fundo para buscar o espaço para tentar o cruzamento, a defesa do time do Imperatriz estava lá, voltou com o Sampaio, setor de meio de campo tá por ali, dominando o Pablo Oliveira. Ele segura, chamando o Thiago Rosa. Gazão deixou a bola passar, João Felipe ajeitou. Thiago Rosa, outra vez pro João Felipe. Olhou pra grande área, pode tentar o cruzamento. O Baio tava esperando o cruzamento, vem na grande área. Tirou a zaga, tirou errado, voltou pra finalização do Adrian. Chutou em cima da marcação, cruzamento pra ninguém. A bola vai pra fora. Tiro de meta pro time do Imperatriz. Na Pagbet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Vai dar bom na Pagbet, porque acertou, tá pago. Vai pra saída o time do Sampaio Corrêa na marcação. O time do Imperatriz tem a posse de bola agora com o Júnior. Aproveita aí que ele tá esperando pra cobrar o tiro de meta. Dá o teu like, aperta o sininho pra receber uma notificação e se torne membro oficial do canal do mais querido do Maranhão. Quase 3 mil aparelhos conectados. Sampaio tem de novo a possibilidade, Sampaio que está na terceira fase da Copa do Brasil, estamos aguardando a definição da CBF em relação ao adversário da equipe tricolor, portanto se torne sócio oficial do Sampaio Corrêa, é sócio universo tricolor, tem acesso a todos os jogos do Sampaio Corrêa. E aí o goleiro do Imperatriz está caído, o jogo está parado aqui no estádio municipal Nilzinho Santos. Na Pagbet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Vai logo no QR Code da Pagbet e aproveita para analisar as possibilidades. Uma rodada de Libertadores, de Sul-Americana, de Campeonato Maranhense com a Bolívia querida em ação. Vai lá e faça a sua fezinha na Pagbet, porque na Pagbet acertou. Tá pago sempre lá na Pagbet, hein? Já deu teu like? 67% das pessoas que estão acompanhando a nossa transmissão já. Então vai lá, dá o teu like, 68% agora, ó. Aproveita para dar um like, quanto mais like você der nos conteúdos aqui da TV Sampaio Pagbet, a marca do teu clube do coração vai ser espalhada em todo o Brasil. A TV Sampaio Pagbet vem aumentando a cada dia o número de visualizações, o número de pessoas que acompanham o nosso conteúdo. E inclusive a TV Sampaio Pagbet com números recordes, inclusive naqueles jogos onde não tivemos a transmissão com imagem, tivemos apenas alguns replays da partida ao vivo. Então muito obrigado a você que faz parte do grande Universo Tricolor. Canal de clube que mais cresce nesse país é o canal do Universo Tricolor. Saída de bola de novo na esquerda. Quem vem por aqui é o Jardson. Sampaio está na defesa, o time do Imperatriz vai tentando sair. Jardim já toca de novo lá na direita, chamando o Erivelton. Erivelton tenta o lançamento aqui para o Luciano Índio. Bola muito forte, a bola acaba saindo, é lateral para o Sampaio correr a cobrar. 20 minutos desse primeiro tempo, 0 Sampaio, 0 Imperatriz, Rodrigo. É, Laércio, nos últimos minutos, como eu falei, o Imperatriz estava ganhando um pouco mais de campo, né? Avançou um pouco mais também a marcação. E agora o Sampaio chega com o Bruno Baio. É, mas... Não é a do Bruno Baio, né? Não deu certo. Não deu, ó. Não é a do Bruno Baio, né? Saiu um pouquinho mais aqui pra receber essa bola, pra dar o passe, né? Não é a dele. Aí fica mais difícil pra ele fazer e virar o corpo, é um jogador mais lento. Né? O cara do último toque na bola, né? A bola tem que chegar pra ele, então pra ele fazer essa virada aqui é muito mais complicado. Imperatriz de novo com a bola. Primeiro tempo já chegando praticamente a metade, 21 minutos, segue 0-0. Imperatriz vai chegando na frente por ali, brigou por ela o Fabrício. Vem na antecipação, o Wellington Júnior na realidade é quem estava brigando. Vem na antecipação, Sampaio ganhou. Gabriel Gazão faz o lançamento, era pro Adrian. A bola vai passando, mas é marcado o impedimento do Adrian. Já subiu a bandeira marcando o impedimento do Adrian. Realmente ele estava um pouco adiantado, a imagem pode até confirmar, ó. Na hora do passe ele tá adiantado, ele dá aquela freada, aquela segurada. Quando a imagem volta a focar no Adriano, ele já tá atrás do marcador. Mas estava um pouco adiantado, foi em frente à cabine aqui de transmissão o lance do Adriano. E aí o Paulo Mourão tá sinalizando a cobrança da irregularidade em favor do time do Imperatriz aqui do impedimento.
no lado esquerdo. No detalhe para você, a cobrança rápida do Rafael Araújo. Ele tem pressa, sai jogando agora com o Erivelton. Erivelton vai lá para Fabrício. Fabrício de novo agora com o Erivelton. Segura, prende, olha, observa. Chama para o jogo aqui o Rafael Araújo. Faz a bola esticada lá na frente, ela para o Brunão. E aí tem um detalhe que favorece ao Sampaio, né? O Imperatriz adianta o Brunão. E só agora também tenta adiantar essa segunda linha ali. Que vem com três jogadores. E um 4-5, um clássico, o time do Imperatriz. Já já o Rodrigo Barbosa pode falar. E o Sampaio se complica de novo na saída de bola. É algo que tem facilitado a marcação do Sampaio. O Sampaio tem que melhorar essa transição do meio campo para o ataque. Porque basicamente, mesmo o Imperatriz crescendo no jogo, está tendo dificuldade porque só tem o Brunão isolado, Rodrigo. De fato, Laércio, né? O que aconteceu realmente porque o Imperatriz deu uma subida na marcação realmente. E aí o Sampaio tá querendo sair um pouco mais nas transições rápidas e precisa encaixar um pouco melhor esse passe, né? Como esse agora do Adrian se encaixa, ele vai sair na cara do gol, né? Então a dificuldade do Imperatriz também é pelo meio, né? E tenta escapar um pouco mais pelos lados do campo, como você falou. Né? Apesar de ter o Brunão por ali pelo meio entre os zagueiros, mas a bola não chega. Né? E vai chegando o Sampaio, tomou bem o Thiago Rosa. Só que na sequência do lance o Sampaio não conseguiu levar vantagem, pintou uma falta agora para o time tricolor lá no lado esquerdo. A falta é para Bolívia Querida lá na canhota, sofreu a falta o João Felipe. Era quem tentava a jogada pelo meio, o atacante, uma das novidades aí na equipe tricolor. João Felipe, recém-contratado pela equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. E vai pro seu primeiro jogo como titular. João Felipe, jogador do Sampaio Correia. E agora pintou uma falta de ataque que queria o time do Sampaio, mandou seguir, né? Mandou seguir o árbitro da partida, o Paulo Mourão. O jogador João Felipe, que estava na Inter de Limeira, onde disputou o Campeonato Paulista da atual temporada. O jogo está parado aqui, trazendo alguns detalhes aqui em relação a esse jogador, que chegou na semana passada para reforçar o time do Sampaio Correia, João Felipe. Mais um atacante que vem. Ele que assinou com a equipe tricolor na semana passada, depois de ter terminado a sua passagem pela Inter de Limeira na disputa do Campeonato Paulista. Jogador de 25 anos, hein? Disputou inclusive a Série D no ano passado. E estava disputando o Campeonato Paulista da atual temporada. Mais de 3 mil aparelhos conectados aqui na TV Sampaio Pagbet. Chegando já a 24, quase 25 minutos. Torcedor do Sampaio Correia querendo mais. Nós aqui da TV Sampaio também querendo mais. Confesso que eu esperava bem mais desse jogo. O Rodrigo Barbosa também. Vamos aguardar para ver o que pode acontecer. Ainda tem muito jogo pela frente. 3.200 aparelhos conectados. Muito obrigado. Aproveita aí para se inscrever no nosso canal e para dar um like na transmissão ao vivo da TV Sampaio Pagbet. O Adrian vai voltar agora, o Sampaio momentaneamente com um jogador a menos. Saída agora do time do Imperatriz lá pela direita. Tentativa da inversão, o Adrian já estava aqui sozinho. Rafael Luz dominou errado, não conseguiu ajeitar, se atrapalhou. O Adrian estava na bola, faltou comunicação entre os dois jogadores. Melhor agora para o time do Imperatriz, mas o Sampaio recupera, pode ser que dê certo. Bruno Baio, o Adrian estava impedido, Bruno Baio deu passe errado. Tem que avisar o time do Sampaio que o jogo já começou, que está com 25 minutos, né, Rodrigo? Pois é, Laís. E que esse jogo vale, né? Vale muito. Isso, e vem sofrendo novamente com aquele último passe, né? Não encaixa o último passe, uma certa precipitação dos jogadores na hora de dar o passe, de deixar o companheiro melhor posicionado para receber essa bola, né? Então tá sofrendo novamente com esse último passe ali no terço do final do campo. Campeonato Maranhense 2024, você acompanhando tudo aqui do Campeonato Maranhense 2024. É a última rodada, hein? Última rodada do Campeonato Maranhense, com jogos acontecendo nesse exato momento. E já já nós vamos trazer tudo para você do Campeonato Maranhense 2024. O Tuntum está empatando em 0-0 com o Cordino. Aqui está 0-0, claro. No Castelão também está 0-0. E teve um probleminha lá em Pinheiro. Eu queria até que o Rodrigo Barbosa confirmasse se o jogo foi adiado. Tá aqui. Diz que iria começar com um certo atraso.
Né? Ah. Parece que a delegação do Chapadinha teve problema com o ônibus. Ih. Mais uma vez o Chapadinha, né? Parece que o pneu do ônibus furou, alguma coisa do tipo. Sabe por quê? Atrasou. Sabe por quê que atrasou? Porque provavelmente eles deixaram pra viajar cima da hora. Na viagem da tarde do Ferryboat. Foi. Pro jogo às 19 horas, né? Isso. E ainda tiveram aqueles destemperos lá em Imperatriz. Declarações absolutamente, absurdamente equivocadas, tentando jogar culpa pra quem não tinha na semana passada. Onde o culpado é o Chapadinha. Simplesmente Chapadinha não é de Chapadinha, gente. O time é daqui de São Luís. Só foi jogar lá em Chapadinha por imposição da federação, porque aqui não tem estádio. Pra você ter mais de três equipes jogando. E aqui o Sampaio vai chegando. Rafael Luiz, cruzamento na grande área. Tirou a defesa. A bola vai ficando com o time do Sampaio. Vai pintar o gol. Defesaça do goleiro Júnior. Evitando a finalização do Edrian. Tem escanteio agora pra equipe tricolor, ó. O Edrian recebeu. Livre ali, ele consegue tocar. E aí méritos totais pro Júnior. Fez o certo ali o Edrian pra tentar a finalização. Chega, tirando a defesa do time do Imperatriz, mandando a bola pra fora. Vai lá pra cobrança agora do escanteio, o time do Sampaio Correia Futebol Clube. Thiago Rosa na bola, vai ser autorizado. Primeiro tempo de jogo, tá na hora do gol. Cruzamento vem, passou pelo Bruno Bai, toca de cabeça do Franklin, faz a defesa o Júnior. Tranquilo o Júnior pra fazer a defesa. Melhor finalização do Sampaio no jogo foi essa do Edrian até agora, hein? De fato, foi a hora que a bola chegou um pouco melhor, né, ali pra tentar uma finalização. O Júnior saiu abafando bem em cima do Edrian, que tentou o toque por cima, né? Então, o primeiro momento que o Sampaio realmente, de fato, acertou esse último passo e conseguiu encaixar uma finalização mais interessante na meta do Júnior. Todos os jogos 0-0 e um ainda não começou porque o pneu do ônibus do time do Chapadinha furou no caminho, lá da cidade de Pinheiro. Toque atrás agora, vai chegando a bola pro goleiro Júnior. Imperatriz vai tentando sair pro jogo, Erivelton domina, dá um toque sutil na frente, a bola acaba indo direto pela linha lateral. Lateral de novo, pro Sampaio Correia cobrar, lado esquerdo. Primeiro tempo já indo na reta final, 29 minutos. Sampaio chegou com perigo agora há pouco com o Edrian. E o torcedor quer mais. Arremesso na frente, Bruno Baio ajeitou no peito, a bola vai passando, não conseguiu tocar, não conseguiu dominar. Tava lá na disputa o João Felipe, acabou perdendo. Recuperação do time do Imperatriz, que vai saindo em velocidade. Gleidson, abertura lá na ponta. Fabrício dominou, encarou a marcação, passou bem, vai na linha de fundo, buscou espaço pro cruzamento na grande área. Finalização pra fora. E a bola desviou ali no jogador tricolor, no Lucas Lopes. Se não bate no Lucas Lopes, poderia ter levado mais perigo, ó. Cruzamento vem, dividida dele com o Brunão. Bola toca por último no Lucas Lopes e vai direto pra fora em escanteio. Escanteio pro time do Imperatriz cobrar, na direita. Cobra rápido, tocou curto o Jadson. Cruzamento vem do Fabrício na grande área, a bola vai passando. Brunão furou, voltou pra ele pra fazer! Sozinho! Sai jogando errado o time do Sampaio. E o Imperatriz faz 1-0. Olha aí, ó. Entregou. Primeiro ele teve a chance. E aí o jogador não conseguiu tirar. O próprio Rafael Luiz, quem estava na marcação ali, tinha tudo para afastar, mas quando tentou afastar, deu de graça a bola pro Brunão. E o Brunão aproveita para fazer o primeiro gol. 1-0 pro time do Imperatriz, gol do Brunão. Comemoração gigante do time do Imperatriz. Aqui o Paulo Mourão, inclusive, tá dando cartão amarelo pro autor do gol. Acredito que tenha sido para ele, né? Na hora da comemoração. E o Imperatriz faz 1-0, Rodrigo. É o momento que o Sampaio tinha chegado, né? Na sua melhor finalização, mas acabou ali numa indecisão, no erro ali, sistema defensivo do Sampaio. A bola sobrou pro Brudão, que é um cara que vem marcando alguns gols, né? Fazia um tempo que não marcava gols, até perdeu espaço dentro da equipe do Cavalo de Aço, mas ali, do jeito que sobrou, sobrou fácil pra ele. E aí só teve o trabalho realmente de escolher o canto e abrir o placar aqui no estádio municipal do Nilzinho Santos, Laércio. 31 minutos. Vai dando Imperatriz 1-0. Lucas Lopes leva o time do Sampaio pra frente. Gabriel Gazão tem liberdade. Toque na ponta. Recebeu o Edrian. Vai buscar espaço pra tentar o cruzamento. Ele toca atrás. Rafael Luiz. De pé direito ele ajeitou. Ameaçou ali a infiltração pelo meio. Boa bola. Lucas Lopes vai no fundo. Cruzamento pra empatar. Tira a defesa. E aí no complemento tira o Madison.
dando o bico pra frente. Aí você vê só o Brunão. Se já tava só o Brunão na frente correndo, imagina agora, depois que os caras fizeram um gol. Agora é que vai todo mundo ficar na defesa, hein, Rodrigo? De fato, Laércio, agora o resultado sendo favorável, né? Apesar que o Imperatriz, pra aquilo que almeja ainda dentro da competição, precisa marcar mais um gol, né? Então, mas agora tá todo mundo atrás realmente da linha do meio campo, se fechar um pouco mais e tentar sair essas escapadas, né? Se no primeiro momento o Imperatriz havia adiantado um pouco mais a marcação, agora traz um pouco mais a marcação, chama o Sampaio, acredito que passa aí agora nos contra-ataques. E vai de novo, o time do Sampaio tentando, Adrian. Agora deu certo, Lucas Lopes vai no fundo, cruzamento para a grande área, afastou o perigo, tira a defesa. E aí volta o Adriano, consegue dominar, deu de graça para o time do Imperatriz, que vai puxando o contra-ataque, o time do Imperatriz com o Luciano Índio, ó. É quem ajeita, tentou a jogada na frente, a bola vai passando, Cortez ficou na marcação, deu certo, parecia que não ia dar certo, chegou para o Ivan. Ivan dominou, tentou a jogada individual, Ivan Fortuna. Toque curto atrás, não foi marcado impedimento, tá valendo tudo isso aí. Fortuna faz o cruzamento na grande área, falhou de novo a defesa do Sampaio Corrêa, ainda bem que o Brunão não dominou. Olha só o cruzamento do Fortuna, ó. E a bola passou de novo pela defesa do Sampaio Corrêa, não tava atento ali o Brunão para tentar dominar. Aqui o time do Sampaio vai, Rafael Luiz, reta final desse primeiro tempo. Imperatriz vai vencendo por 1-0. Toque aqui do Lucas Lopes, chamando o Adriano para o jogo. Falta ali para Lucas Lopes. Ele domina, prende, tem liberdade. Rafael Luiz de primeira, bola para o Adriano. Capricha, Adriano, cruzamento, vai na grande área. Tira fácil a defesa do time do Imperatriz. Muito fácil. E aí voltou de novo para o Sampaio. Lucas Lopes, Bruno Baio está dentro da área. Ele tentou a jogada na frente. E aí nem foi na bola o João Felipe. Parece que não deu para entender. Ele podia ter pulado na bola, pelo menos, né? Deixou a bola passar, não tinha ninguém atrás. Acredito que ele acreditou ali também, né? Ele imaginou, para ser correto, para evitar a redundância, que alguém estava passando por trás ali. Ficou complicado até para explicar esse lance, porque a bola dava pelo menos para disputar. Ele deixou a bola passar. Acredito que pensou que o lateral Thiago Rosa estava passando atrás. Por essa razão, ele deixou a bola passar. E aí o Imperatriz vai de novo, ó. Lançamento na frente, Franklin vai tentando, Felipe esperou a bola entrar na área para fazer a defesa, diga. Somente agora a bola começa a rolar no Costa Rodrigues para Pinheiro e Chapadinho. 34 minutos de atraso, cara. Que absurdo. Adrian, tentativa de jogada na frente, vai buscando avançar, tem dois ali na jogada, boa bola agora para Lucas Lopes, ele vai levando para o meio, ainda o Lucas demorou para definir o que ia fazer. Devolver para Adrian. Adrian domina, vai tentar jogada individual. Toque na direita para Rafael Luiz. Voltou para Adrian. Adrian tenta a jogada individual. Faz o cruzamento na grande área. A bola vai passando. João Felipe subiu de cabeça. Toque para o meio da grande área. Afasta do perigo a defesa. E aí tem contra-ataque do time do Imperatriz. Ela sobra para o Brunão. Brunão vai avançando. Na ponta direita ele domina. Buscou espaço para tentar o cruzamento. Ainda o Brunão segurando, prendendo, chamando o jogo. Esperou o time dele aparecer. Deu certo. Fabrício vai bater de fora da área. Explode na trave. Um chutaço na trave esquerda do Fabrício. Parecia que não ia levar perigo, mas olha só. Uma bomba que explodiu. Aqui o Sampaio vai para a resposta. Na ponta esquerda, dominou João Felipe. Na linha de fundo, cruzamento na grande área. A bola passou pelo Baio. Ninguém do Sampaio Corrêa consegue afastar o perigo. A defesa do time do Imperatriz, ninguém do Sampaio aproveitou. E agora tem dois jogadores ali caídos dentro da área. Provavelmente teremos uma paralisação. Vamos ver de novo esse lance aí, videomaker. Infelizmente, ninguém conseguiu aproveitar, ó. O João Felipe vai no fundo, faz o cruzamento. A bola passa pelo Bruno Baio. Aí tem a disputa de bola ali, envolvendo o Adrian e também o zagueiro do time do Imperatriz, o Luciano Indy. Na sequência do lance, nessa imagem não aparece nada, né? Não acontece nada, mas foi realmente naquela disputa entre o Luciano Indy e o Adrian que aconteceu algum problema entre os dois, que não dá pra captar na imagem. Provavelmente um choque ali envolvendo os pés dos dois jogadores, ó. Vamos ver se essa imagem mais lenta dá pra identificar o certo, que os dois ficaram caídos dentro da área, ó. O cruzamento vem do João Felipe. Ela passa pelo Bruno Baio. A bola não tá chegando pro Bruno Baio. Ah, tem uma disputa entre os dois, né? Acaba batendo o tornozelo do Adriano, a canela
do Luciano Índio, da equipe do Imperatriz, por isso os jogadores caídos. Alô, Universo Tricolor. A TV Sampaio Pagbet é uma parceria do Sampaio Corrêa com seu patrocinador Master Pagbet. A partir de agora, nós vamos te deixar por dentro de tudo o que acontece com a Bolívia querida. Transmissões e análise dos jogos, podcast, convidados, matérias especiais com os nossos craques e muito mais. E para você ficar sempre ligado, se inscreva aí em nosso canal e ative o sininho das notificações para ser avisado sempre que um novo conteúdo da Bolívia querida estiver no ar. O Sampaio Corrêa só tem a agradecer a Pagbet por todo esse suporte que tornou o sonho realidade. Na Pagbet você torce, acerta e garante aquele extra com o seu palpite. Saída de bola agora do time do Imperatriz. Torcedor já um pouco chateado na arquibancada. E com razão, né, Rodrigo? Isso, Lécio. Agora eu queria chamar a atenção para nesse lance antes da paralisação, onde o Fabrício chutou e a bola acabou batendo na trave. Não pode dar esse espaço, né, pro Fabrício. Muito espaço para ele ali. Ele acabou arrematando. A sorte é do Sampaio que a bola foi na trave, né? Mas alguém tem que encostar para fazer essa, fechar essa batida. É, e vem de novo o time do Imperatriz, ó. Tentando pela ponta esquerda, o Wellington Júnior no meio de três, ele conseguiu passar, deixou atrás pro Jadson, e aí o Jadson mandou a bola longe. Mas de novo chegou com perigo o time do Imperatriz, é o que você falava, hein, Rodrigo? Pois é, mais uma vez o jogador do Imperatriz acabou recebendo ali sozinho, livre da marcação. Se ele capricha um pouco mais, poderia levar um certo perigo, né? Nesse momento, o Imperatriz leva um pouco mais de perigo a meta do Sampaio Corrêa, quando o Sampaio chegou aquela vez com o Adriano, não consegue mais chegar, não consegue mais finalizar, pecando muito nessa última passe ali para tentar arrematar. É, consegue ter um pouco mais a bola, mas na hora realmente do último passo e da finalização, o Sampaio tá deixando um pouco a desejar, Laércio. Pablo Oliveira de novo na ponta esquerda, João Felipe matou no peito, ameaçou o cruzamento, toca atrás, chamando o Gabriel Gazão, recebe na ponta esquerda, Thiago Rosa faz o cruzamento, a bola é interceptada pela defesa. Vai conseguindo bloquear todas as tentativas do Sampaio de fazer essa bola chegar até o Bruno Baio, lá no ataque da equipe do Sampaio Corrêa. Tá de novo por ali o Thiago Rosa para a cobrança do escanteio. Lateral canhoto do time tricolor. Tá indo para a área já o Franklin. Cortez ficou. O Lucas Lopes também. Cruzamento vem perigoso na grande área. Subiu o Bruno Baio. Sobe mais a defesa. Vai lá o Júnior, goleiro do time do Imperatriz, para fazer a defesa. Na Pagbet, você torce, acerta e garante um extra com o seu palpite. Vai dar bom na Pagbet, porque acertou, tá pago. Virada tricolor tá pagando bem pra você, hein? A odd tá valendo. Vai lá na Pagbet, seja membro também oficial da TV Sampaio Pagbet, transmissões ao vivo, hein? Tá chegando a reta decisiva do Campeonato Estadual, semifinal, aqui na TV Sampaio Pagbet. Domínio de bola no meio, vai dominando por ali o time tricolor com o Gabriel Gazão. Abertura na ponta, João Felipe recebeu, ameaçou bater de longe o João Felipe. Agora, Lécio, não pegou bem. É certo, realmente que não pegou bem, a bola foi longe, mas tem que tentar arriscando, né? O Sampaio troca passes ali na frente da área, tenta o cruzamento, né? Mas pelo menos ele tentou arrematar, né? Tá certo que não pegou da melhor maneira, mas essa também é uma tentativa do Sampaio. O Sampaio precisa também chutar um pouquinho mais a gol, né? Não tentar infiltrar tanto, já que não tá conseguindo chegar, acertar esse último passe, né? Clareando, experimentando também, é só caprichar também ali na hora de chutar, Laércio. Tentativa de novo de lançamento na frente do time do Imperatriz, goleiro Felipe. Tá saindo tranquilo do gol. Tá terminando já o primeiro tempo, vai ter um trabalhinho. O técnico Thiago Gomes no intervalo, hein? Thiago Rosa dominando na esquerda. Lembrando que o Thalisson, jogador que faz um bom campeonato estadual, tá com uma opção hoje no banco de reservas. Tem outros atletas interessantes lá. Vamos ver o que vai fazer o técnico da equipe tricolor. Tentativa de levar a bola pra frente por ali. O Thiago Gomes analisando tudo. Quem perdeu a bola dessa vez foi o João Felipe. E aí tem contra-ataque pro time do Imperatriz, que fez 1-0, teve bola na trave, chega outra vez com o Jadson, o Wellington Júnior tá dentro da área, encarou a marcação, na sequência acabou caindo, o Mourão tava em cima, segue o jogo. Reclamação ali do Reginaldo, treinador do time do Imperatriz, reclama também com o seu jogador, e aqui o time do Sampaio vai descendo. Gabriel Gazão, viu bem a presença lá no lado esquerdo do João Felipe, ele domina, segura. Traz pro meio, Pablo Oliveira. Observa a movimentação, já tem de novo na ponta pedindo
O Gabriel Gazão ajeitando pro cruzamento na grande área. Era pro Bruno Baio, tirou a defesa. Erivelto conseguiu tirar, se ela passa o Bahia a marcar. Voltou com o Cortez. Tenta pressionar o time tricolor nessa reta final, 42 minutos. Abertura na ponta esquerda, a bola chega novamente pro Gabriel Gazão. Recebe Thiago Rosa, olhou pra grande área, ameaçou o cruzamento, iludiu bem a marcação, pode até bater pro gol, mandou uma bomba! Júnior espalma e manda a bola pra fora! Tem escanteio pra Bolívia, querida! É apertar! Tenta dar uma acelerada no passo, o time tricolor, boa chegada agora do Thiago Rosa, um chute venenoso, que parecia fácil pro goleiro do time do Imperatriz, mas ele se complicou. Vai lá pra cobrança, Thiago Rosa, ele de novo, agora na cobrança do escanteio, cruzamento é perigoso dentro da área, a bola passa, tira bem a defesa do time do Imperatriz, Gabriel Gazão conseguiu tocar na frente, a bola vai passando, sobe pra afastar o perigo por ali, o Rafael Araújo, ninguém do Sampaio conseguiu aproveitar, ela ficou aqui com o Brunão, ó. Brunão encarou a marcação do Cortez, passou por dois, perdeu, recuperação de bola agora do time tricolor, Gabriel Gazão azeita, já tem a possibilidade de avançar, na realidade o Pablo Oliveira, tentativa de lançamento, se esforça e tira do jeito que deu o Madison, ela volta para o time do Imperatriz, mas o Sampaio vai retomar, Thiago Rosa deixando no meio, Gabriel Gazão, outra vez para o Thiago Rosa, poderia cruzar, ele tenta a jogada individual e acaba sendo desarmado, Madison vai lá para tomar pelo time do Imperatriz, na sequência tem falta cometida, lá no ataque, a arbitragem está parando para marcar uma falta. A nova TV Sampaio Pagbet chegou para ficar e vocês estão curtindo muito o conteúdo que nós estamos colocando no ar para você, hein? Fique ligado sempre na TV Sampaio. Se inscreva aí no nosso canal, aperte o sininho para receber cada nova notificação. Pintou cartão amarelo ali para o Pablo Oliveira, confirma? É isso, né, Rodrigo? Confirmo já, Alessio. Pablo Oliveira recebeu o cartão amarelo, jogador do time do Sampaio Corrêa. Se inscreva aí, ative o sininho das notificações para ser avisado sempre que o novo conteúdo da Bolívia Querida estiver em Dauá. Todos os detalhes ao vivo do mais querido. Quase 44. Imperatriz vai vencendo por 1-0, gol do Brunão. Chega de novo ali no setor de meio de campo. Tentativa de lançamento na frente, na ponta direita. Partiu em velocidade o Fabrício. Chega tirando o Thiago Rosa. Mandou para lateral o jogador da equipe tricolor de São Pantaleão. 44 minutos. Mas já subi a placa também. Estou de olho na placa aqui do Mário Frederico dos ex-Novais. Para saber o tempo de acréscimo. Imperatriz de novo chegando, com perigo. Gleidson, Fabrício, cruzamento na grande área. Cortez está lá para afastar. E a bola vai direto para fora. Faltando aí 30 segundos. O Mário está atento para guardar a subida da placa, rodada de 0 a 0 nos outros jogos e só teve um gol na rodada, exatamente o gol do Imperatriz aqui. E aí mais um passe errado do time do Sampaio Corrêa. Primeiro tempo para esquecer. E ainda bem que está terminando já. Primeiro jogo aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Teremos 5 minutos ainda nesse primeiro tempo, né? Tem tempo para o Sampaio marcar um golzinho aí nessa reta final, para diminuir um pouco o impacto desse primeiro tempo complicado até aqui. Onde vai perdendo pelo placar de 1 a 0. Toque aqui no lado direito, vai tentando armar o ataque. O time do Imperatriz é começando tudo lá atrás. Rafael Araújo tem liberdade para avançar. Toca no setor de meio de campo por ali com o Madison. Ele tem o Jardison lá dentro da área, prefere jogada na frente ali com o Brunão. Brunão acabou perdendo, recuperação do time do Sampaio. Vamos lá, tricolor, é agora, Adrian, o Franklin se mandou, toque na direita pro Rafael Luiz. Ele segurou de esquerda, cruzamento na grande área pro Bruno Baio, tirou a defesa. Afastou o perigo a defesa da equipe do Imperatriz de novo. E aí o Brunão vai tentar puxar o contra-ataque, ó, tem na direita. Ele faz o lançamento na frente, vai tentar chegar primeiro ali. O Lucas Lopes não chega, o Wellington Júnior chegou primeiro, o Lucas Lopes vai lá na recuperação. Voltou com o Franklin, Rafael Luiz, torcedor quer velocidade. Rafael Luiz dominou, conseguiu passar por três, foi puxado pelo Gleidson, pintou a falta. E cartão amarelo para o Gleidson, camisa 21 do time do Imperatriz. Terceiro cartão amarelo do primeiro tempo. Cobrou rápido o time do Sampaio, 46, Gabriel Gazão. Tem aberto pedindo já lá na ponta esquerda, o João Felipe. Vai passar Thiago Rosa, João Felipe trouxe para o meio, pode bater para o gol. Jogada boa, individual, tá dentro da área. João Felipe fez o cruzamento, Bruno Baio! Gol!
lado. Parecia que nada ia dar certo nesse primeiro tempo. Vem a boa jogada do João Felipe, jogadaça do João Felipe pela ponta esquerda, cruzamento na grande área, e o Bruno Baio tava lá, livre, no lugar que o artilheiro tem que estar, para marcar mais um, o sétimo gol dele no campeonato estadual. Bruno Baio, o Super Baio tricolor, para fazer o primeiro dele, para empatar o jogo aqui no Estádio Municipal Nhãozinho Santos. Um para Bolívia querida, um pro Imperatriz Rodrigo Barbosa. Era aquilo que a gente vinha falando, né? No momento que acertar o passe, acertar o último caprichar um pouco no último passe, e do Bruno Baio, que a gente vem falando a todo momento. Bruno Baio é o cara do último toque na bola, né? E que bela jogada do João Felipe, né? Limpou bem a marcação no primeiro momento, fez o cruzamento com a perna esquerda. Bruno Baio ali fazendo o que ele sabe fazer de melhor, né, debaixo da trave, só teve o trabalho realmente com a perna esquerda. Empatar, gol bem importante pro Sampaio vir com o segundo tempo com uma postura bem mais interessante para buscar a vitória, Laércio. Gol importantíssimo pro Sampaio Corrêa, depois de um primeiro tempo muito abaixo do que os próprios jogadores acreditavam que poderiam render. O técnico Thiago Gomes também, vem um gol na hora certa para poder ir para o intervalo e buscar essa virada no segundo tempo. Mais de 4.200 aparelhos conectados. O Sampaio empata. Nossa meta, pelo menos 2 mil likes aí nesse jogo. Vamos juntos. Isso é gol de camisa pesada, o que está dizendo aqui o craque, o Alisson Viana, Paulo Henrique. Finalmente uma jogada certa, como disse o craque Rodrigo Anchieta Barbosa. Paulo Malaba. Gol do Bruno Baio. Jogada de novo do time do Imperatriz, agora lá no ataque. Tem tempo até para buscar uma virada, 48. Ainda tem mais um minuto. Jogador do time do Imperatriz caído na entrada da área. O Ivan Fortuna tá caindo. Mas o empate está de bom tamanho, né, Rodrigo? Pelo que foi realizado no primeiro tempo, pelo que foi esse primeiro tempo da equipe tricolor, Sampaio consegue um gol importante no final e com certeza vem diferente para o segundo tempo. É isso, Lécio. Um gol bem importante, né? Porque o Sampaio realmente na primeira etapa pouco conseguiu construir. Como a gente falou, estava pecando muito nesse último terço do gramado, né? No último terço do campo. Mas esse empate, né, para o que foi do primeiro tempo, dá uma tranquilidade para o Sampaio vir para o segundo tempo de uma forma diferente. Acredito que talvez o Thiago Gomes possa fazer algumas mudanças. Senti um pouco falta do Gazão, né, um jogador que atua bem pelo meio do campo, né, tem um bom passe. Senti um pouquinho falta dele. Talvez seja uma conversa com o Thiago Gomes para botar o jogador dentro do campo realmente, né, para ele entrar um pouco mais no jogo. Talvez seja uma das saídas aí para o Sampaio. O Eloy também é uma boa opção. O Sampaio trabalhar um pouco mais também pelo meio do campo e abrir um pouco mais esses espaços aí na defesa do Imperatriz. É, tem o Ferreira também como opção no banco de reservas da equipe tricolor. O Sampaio tem no banco de reservas para essa partida de hoje o Eloy, o Gustavo Simões, o Evandro, o Fábio Aguiar, o Dimas, o Ferreira, o Thalisson, o Eduardo e também Cebolinha, Maurício e o Iago Senna. Está sendo retirado na maca o Ivan Fortuna. Haroldo Monroy, Paulo Malaba, Alisson Viana, Paulo Henrique, Jorge Luiz Pereira, Marcelo Pires, Antônio Luiz Moraes, o Castro Anilton Almeida, Elson Pires, todos amigos, membros oficiais do canal do Sampaio Corrêa. Esse gol vale um superchat, não vale, videomaker? Vale, né? Pois é, então manda o teu superchat aí pra nós. Se torne membro oficial do canal do Sampaio Corrêa. Fim de papo no primeiro tempo, acabou. Aqui no Estádio Municipal, Nhãozinho Santos. 1-1. O Imperatriz saiu na frente com o Brunão. No segundo tempo, vamos ter muita coisa ainda pra acontecer. Torcida em sua maior parte aqui aplaudindo os jogadores, dando o seu incentivo depois do gol marcado no final do primeiro tempo, mas o certo, o consenso de todos, é que o Sampaio precisa melhorar muito nessa segunda etapa para que possa deixar o seu torcedor um pouco mais feliz. O público do Nhãozinho Santos melhorou, mas ainda está muito longe do ideal para um jogo aqui. Melhorou e melhorou bastante depois que a bola começou a rolar, mas ainda está muito longe daquilo que se espera para um Sampaio Corrêa jogando em casa, jogando com o apoio do grande universo tricolor. Jogando aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. O presidente Sérgio Frota está presente aqui no estádio, inclusive está indo lá no vestiário para acompanhar
o bate-papo do técnico Thiago Gomes com os jogadores da equipe do Sampaio Corrêa. Setor das cadeiras cativas recebendo um bom público, sim, aqui no estádio municipal Nilzinho Santos. Mas, repito, muito aquém, né? Se esperava mais. Inclusive, acredito que hoje poderíamos ter um público melhor até do que do clássico que está acontecendo lá no Castelão. Não sabemos como é que está por lá. Melhores momentos do primeiro tempo, aproveita aí para se inscrever no canal, aproveita para dar like em todos os conteúdos aqui da TV Sampaio Pagbet, que é um canal feito para você. Melhores momentos do primeiro tempo, já já o Rodrigo Barbosa vai destrinchar aquilo que foi a primeira etapa para você, trazendo a sua opinião. Sampaio teve essa chance do Edrian, o Edrian está tentando acertar, está buscando, teve uma chance para fazer o gol, talvez tenha sido a melhor oportunidade do Sampaio Corrêa antes do gol, foi essa aí do Edrian. Ele dá um tapa na bola, o goleiro fecha para cima dele e consegue fazer a defesa. Depois, na cobrança do escanteio, a bola vai passando por todo mundo. O toque de cabeça do Franklin para a defesa do goleiro Júnior da equipe do Imperatriz. Imperatriz chegou ali na direita. Boa jogada do Wellington Júnior, que deu muito perigo aí. A finalização do Brunão. A bola ainda desviou no Franklin e se perdeu pela linha de fundo. Cruzamento do Fabrício. E aí o Rafael Lúcio muito infeliz, porque ele tentou tirar, só que tirou para o lado errado, acabou chutando a bola em cima do Brunão, né? Infelicidade do jogador da equipe tricolor, estava todo no lance, acaba dando azar que a bola toca na coxa do Brunão e bate no Brunão e ganha, né? A velocidade necessária para o Brunão dominar. Aí ele só tem o trabalho de mandar a bola para o gol para fazer o primeiro gol do jogo, 1-0 para a equipe do Imperatriz. Aí o Sampaio Corrêa tentou ir para cima, foi para a bafa de final do primeiro tempo, tentando, tá faltando aquela intensidade maior. É bom no vestiário agora conversar que esse jogo é importante, embora provavelmente não vá alterar as posições do Sampaio Corrêa do Imperatriz, mesmo uma derrota aqui não altera essa posição das duas equipes na tabela de classificação, mas é fundamental uma vitória aqui para dar moral, é fundamental jogar bem esse duelo contra o time do Imperatriz, acima de tudo jogar bem. Então o Sampaio precisa nesse segundo tempo apresentar um volume de jogo maior. O Imperatriz teve essa chance que você viu agora há pouco com o Fabrício e faz esse segundo gol, complicava muito a vida da equipe do Sampaio. Ainda bem que a bola acaba não entrando e depois já na reta final o Sampaio tentou criar algumas oportunidades, conseguiu chegar a esse gol, repito, um gol importantíssimo, esse gol marcado pelo Sampaio Corrêa no final do primeiro tempo nessa grande jogada aí, ó, do João Felipe. Ele passa bem pela marcação, que drible do João Felipe, hein? E aí o cruzamento é pro Bruno Baio, depois de uma jogadaça do João Felipe. Caneta para cima do Fabrício, foi na linha de fundo, faz o cruzamento, a bola passa e o Bruno Baio tá lá no lugar certo e na hora certa para fazer o gol da Bolívia Querida nesse primeiro tempo, fazendo o gol de empate do Sampaio Corrêa. Vamos aguardar para ver como é que vem o time do Sampaio para a segunda etapa, para buscar, quem sabe, essa virada, que será muito importante para o Sampaio. Está na hora da opinião, e a opinião do primeiro tempo é sua, Rodrigo Barbosa. Laércio Júnior, fui ali rapidamente ali no banheiro, e aí encontrei o nosso secretário, mandou um abraço para você, secretário municipal de São Luís, está acompanhando também a TV Sampaio, Pagbet. E agora em relação ao primeiro tempo, né, como a gente estava falando durante a transmissão, o Sampaio pecando um pouco nesse último passe, né? Você vê aí o Edrian, que apareceu muito pro jogo, mas é isso aí, ó, é exatamente isso aí, né? Recebe a bola, Sampaio recebeu muita bola ali no ataque, mas na hora de caprichar na finalização, mais uma vez a gente vê de caprichar no passe, de caprichar um pouco mais na finalização, a gente vê os cruzamentos, as bolas sendo alçadas na área. Essa aí foi até então a melhor oportunidade do Sampaio, né? Após o cruzamento do André, do Rafael Luiz, né, vindo da direita, né, até antes do gol, essa era a melhor oportunidade, foi a melhor oportunidade do Sampaio Corrêa na partida. E logo em seguida, após esse bom momento do Sampaio Corrêa, né, o Imperatriz começa a gostar um pouco mais do jogo, né, e vem esse, foi logo em seguida, esse bom momento do Sampaio Corrêa, vem esse a bola alçada na área, acaba nesse bate e rebate ali entre o Rafael Luiz e o Brunão, acabou a bola sobrando pro Brunão, e ele, como eu falei durante a nossa transmissão, é um jogador
que vem marcando seus gols, passou um tempo sem marcar gols, foi perdendo um pouco mais espaço, mas o cara sabe marcar gols, ainda mais assim, né, a bola sobrando fácil pra ele, após esse bate-rebate ali na área, sobrando o pé esquerdo, ele acabou só escolhendo o canto e marcando pro Imperatriz. No momento que o Sampaio, que o Imperatriz até não chegava tanto, né, as ações estavam tanto quanto equilibradas, o Sampaio começou tendo um pouco mais a posse de bola, se ficando um pouco mais com a bola, o Imperatriz fazendo uma marcação um pouco mais baixa, a partir do 15º minuto do primeiro tempo, o Imperatriz começou a aumentar um pouco mais, subir um pouco mais a sua marcação e aí começou a gostar um pouco mais do jogo, o Sampaio tentando sair nas transições, caindo pelo lado direito com o Adriano, pelo lado esquerdo com o João Felipe, né, e aí foi construindo algumas ações dessa forma, né, e aí o Imperatriz foi chegando, foi gostando do jogo e nós estamos vendo esse momento aí do chute do Fabrício, né, o momento que o Imperatriz, que o Sampaio começou também a voltar um pouco mais pro jogo, né? Mas essa oportunidade que teve o Imperatriz com o chute do Fabrício chamou a atenção, né? O Sampaio não pode dar esse espaço que estava dando pro Imperatriz. Teve mais uma vez essa oportunidade em espaço, né, para arrematar de fora da área, né? Já tinha dado o primeiro aviso com o Fabrício e depois com o Jadson. E aí vem a grande jogada do João Felipe, né? O João Felipe recebeu pelo lado direito, foi para cima da marcação, né? Deu um belo passe, acho que ele que jogou entre as pernas do defensor do time do Imperatriz e com a perna esquerda conseguiu fazer o cruzamento pro Bruno Baio, que é o cara do último passe, né? O Bruno Baio, quando a bola chega, né? Essa é a grande característica do centroavante, né? Não teve nenhuma oportunidade o Bruno Baio durante a partida. A única que teve, botou pra rede, né? Essa é a característica do cara, do marcador de gols, do homem gol realmente do time. Rodrigo, mas foi até minha avó fazer esse gol. Mas, meu amigo, ele tava onde o artilheiro tinha que estar, né? O trabalho que ele teve de apenas botar a bola pra dentro foi é um trabalho que o centroavante tem pra se posicionar bem, pra saber onde a bola vai chegar, né? Pra pensar um pouco além, pensar um pouco adiante, um ponto futuro onde a bola pode chegar, e aí se torna um trabalho fácil, né, de apenas colocar a bola para dentro, como foi esse do Bruno Baio, que em alguns momentos sai um pouco mais da área, e aí não é uma característica dele, né, o torcedor pegou um pouco no pé algumas vezes de errar um passe, né, uma virada, mas não é a característica. A característica dele é exatamente essa, a bola para dar apenas um toque na bola, né, e botar a bola na rede, como ele teve, a única oportunidade que ele teve durante todo o jogo, ele conseguiu botar a bola para dentro do gol. E é a expectativa para o segundo tempo, lá eu estava falando, e eu destaquei, né, foi um gol bem importante para o Sampaio ter uma postura, né, mudar algumas peças se for necessário, ou mudar o mesmo comportamento. Sentir falta um pouco do Gazão entrar um pouquinho mais no jogo, pegar um pouquinho mais na bola, ele que tem um bom passe. O Edran caprichar um pouco mais ali no último passe, né, caprichar um pouquinho para acertar o passe realmente, né, e para Sampaio poder chegar à vitória, né? Esse gol foi importante porque vai para o vestiário com menos pressão, né? Porque estava atrás do placar e quando você está atrás do placar é pior, né? Agora o Imperatriz também vai mudar um pouco mais a postura, depois do gol o Imperatriz desceu um pouco mais as linhas, né, para tentar jogar no contra-ataque, nas transições rápidas, né? E aí esse gol é bem importante para isso, para trazer o Imperatriz novamente, para equilibrar as ações e não ficar só esperando. E aí isso o Sampaio pode encontrar os espaços, que teve, inclusive o Sampaio teve os espaços durante a primeira etapa, né, com o Edrean, principalmente aqui, ó, mais uma vez recebendo muito, recebendo livre para caprichar um pouquinho no passe, né, então teve os espaços que o Sampaio tava, o Imperatriz oportunizou alguns passes, os espaços pro Sampaio Corrêa. Cabe o Sampaio Corrêa aproveitar um pouco melhor esses espaços que o Sampaio teve, né? Então, principalmente com o Adrian aqui pelo lado esquerdo, não sei se o Reginaldo França, o técnico do Imperatriz, vai conseguir ajeitar lá pelo lado esquerdo. Não, o João Felipe não teve tantos espaços como teve aqui pelo lado direito, né? E com relação às mudanças de peça, talvez eu voltaria com o Eloy, seria uma boa peça, ou então com o Ferreira, né, para dar um pouco mais de mobilidade ali no meio campo do Sampaio Corrêa,
né, para tentar jogar um pouquinho mais pelo meio, para abrir um pouco mais de espaço nessa defesa do Imperatriz, principalmente pelo meio, para essa bola chegar para esse cara aí, pro Bruno Baio, né, que tá saindo um pouquinho mais da área, tá fazendo o pivô, mas que a bola precisa chegar um pouco mais caprichosa para ele ser o homem gol da partida, e principalmente nesses jogos assim, que tá um pouco mais amarrado, que a bola não chega tão caprichosa, mas uma bola alçada na área pode chegar, como chegou agora com o cruzamento rasteiro pro Bruno Baio. Né, ele é importante nesses aspectos, né? O Rafael Luiz, que vai bater esse cruzamento que a gente está vendo aí agora nos melhores momentos, também teve uma forma interessante. É interessante ver como ele e o Adriano tentam se entender ali pelo lado direito. Ora o Adriano aparece para cruzar, ora o Rafael Luiz aparece. Mas é isso, realmente o que está faltando realmente é caprichar, porque esses espaços estão aparecendo, é caprichar um pouquinho mais nesse cruzamento, caprichar um pouquinho mais nesse passe, para que o Sampaio possa ter a oportunidade de realmente virar esse jogo. Detalhe importante que o Imperatriz, todas as vezes que jogou aqui no estádio, aqui em São Luís, saiu na frente, mas acabou cedendo empate. O torcedor boliviano hoje espera que saiu na frente, não só já levou o empate, como também possa levar trazer a vitória, conquistar a virada, né? Porque o Imperatriz sai na frente, mas não conseguiu, das duas outras vezes que jogou, não conseguiu segurar o resultado, e é assim que o torcedor boliviano também espera. Já chegou ao empate, agora espera a virada realmente. E agora, para essa segunda etapa, realmente mudar um pouco mais esse comportamento, voltar realmente no ritmo do jogo. Começou com um ritmo bem interessante, tendo um pouquinho mais a bola, né, tentando buscar mais o jogo, tentando acuar um pouco mais, se impor como mandante, se impor como dono da partida, né, mas realmente ali no momento de tomar a última decisão, estava um pouco mais ansioso, um pouco mais tomando não as decisões corretas, se precipitando, exatamente é isso, se precipitando um pouco na tomada de decisões, e é isso que a gente espera que possa ser corrigido. Alguma conversa com o Thiago Gomes ali, para que isso possa ser corrigido, né, no momento que o Felipe já está voltando, os goleiros já estão voltando para seu trabalho de aquecimento, já, daqui a pouquinho a bola volta a rolar aqui no gigante da Vila Passo. A gente já vê o trio de arbitragem voltando, né, para a partida, então daqui a pouquinho. O torcedor falou em relação ao campo, gramado, né? A diferença do Nilzinho Santos pro Castelão é que o Castelão tá mais desgastado por causa das chuvas, e durante as chuvas estava tendo jogos, e o Nilzinho Santos não, né? Mas o gramado não tá numa perfeição. Tanto é que a gente vê pelo lado direito aqui da cabine, de quem tá acompanhando ali, um pouco de terra, um pouco de buracos, né? Mas não atrapalhou, realmente não interferiu no jogo. Né, em um momento a bola rolou de uma forma interessante, realmente, né, o que está faltando realmente por parte do Sampaio, principalmente, é somente o capricho, né, e na faixa defensiva fechar um pouco mais os espaços, não dá tanta liberdade para o Imperatriz arrematar, como teve duas oportunidades, e uma oportunidade bem importante, que foi na bola do Fabrício, que acabou batendo na trave, né, fechar um pouquinho mais o Imperatriz. Pelo meio, pouco está produzindo, as duas equipes estão bem espelhadas, né? O Brunão é aquele cara que recebe para fazer o pivô, para a chegada de um ponta, então as equipes estão se espelhando muito mais nesse são espelhadas nesse exato momento, jogam espalhadas. Daqui a pouquinho vamos ter duas alterações na equipe do Imperatriz, no momento que volta aí ao microfone da TV Sampaio, PagBet, Laércio Júnior. Valeu, Rodrigo Barra. Valeu, Rodrigo Barbosa, trazendo os detalhes. O time do Imperatriz vai entrar o 16 na equipe do Imperatriz, que é o Felipinho, e o camisa 4, Derlan e Felipinho. Já vamos confirmar as mudanças. No time do Sampaio você já falou, né, se na tua visão teria ou não mudança na equipe do Sampaio. Vamos aguardar a confirmação dos dois jogadores que vão entrar agora na equipe do Imperatriz. Jogadores que vão sair, né? Na realidade, na equipe do Imperatriz, o Cavalo de Aço. Provavelmente já pensando na reta decisiva do jogo. Resultado de momento. Vai mantendo o Sampaio na vice-liderança. O Imperatriz vai terminando na terceira colocação. Esse confronto vai se repetindo na semifinal. Como vai se repetir na semifinal? Confronto entre Sampaio Correia e o time do Imperatriz. E o Sampaio decidindo em casa com apoio do Grande Universo Tricolor na segunda partida. Vamos para a sequência do jogo. Está saindo o Ivan
Fortuna saiu machucado. Teve uma lesão no... Sampaio tá voltando agora. Foi longo o papo lá no vestiário tricolor. Vamos saber também se ele vai mexer ou não. Acredito que não. Tá saindo também o Gleidson. Gleidson que já tem cartão amarelo. Provavelmente deve ter sido essa a motivação do técnico Reginaldo França em realizar essa modificação. Então as duas mudanças aí no time do Imperatriz para esse segundo tempo de jogo. Jogadores da equipe do Imperatriz já retornando, Sampaio Corrêa também, Sampaio voltando com a mesma formação. Técnico Thiago Gomes aproveitando ali para conversar, para bater um papo com os atletas, com o João Felipe. Que jogadaça do João Felipe. Tem como mostrar só os gols antes do início do segundo tempo? Não sei se vai ter tempo hábil. Sampaio voltou agora, daqui a pouco nós vamos mostrar. O videomaker vai deixar no ponto aí os gols para que a gente possa mostrar só o gol, na realidade, da equipe do Sampaio Corrêa no primeiro tempo. Gol de empate do Sampaio, sétimo gol do Bruno Baio. Até aqui na disputa do Campeonato Maranhense de Futebol. Ó a jogadaça aí do João Felipe, ó. Que caneta que ele deu no Fabrício. Aí vai no fundo, cruzamento, a bola passa e o Bruno Baio tá lá no lugar certo e na hora certa para fazer o gol de empate da equipe tricolor. Vai começar o segundo tempo. Largada vai ser dada pelo time do Sampaio Corrêa. Acredito que o segundo tempo bem melhor. Bem melhor mesmo da equipe tricolor. É esse o pensamento, é essa a expectativa do grande universo. Movimenta a bola o Sampaio Corrêa. Começa a segunda etapa aqui no estádio municipal Nilzinho Santos. Sampaio já tenta de novo a primeira jogada pela ponta. Lucas Lopes fez o lançamento para Adrian. Ele recebe, vai no fundo, buscou espaço para o cruzamento. Chega a defesa do time do Imperatriz para afastar. Domínio de bola na frente do Brunão. Foi empurrado o Brunão. A arbitragem está parando e marcando uma falta de ataque ali. Aliás, cometida pela defesa da equipe do Sampaio Corrêa. Sampaio está no campo de ataque ainda, mas já foi cometida pelo zagueiro da equipe tricolor. Obrigado a você em todos os cantos acompanhando a TV Sampaio PagBet. Vamos juntos, hein? É Campeonato Maranhense de Futebol ao vivo. Lançamento no comando, sobe de cabeça, ganha o Lucas Lopes, o toque é para trás. Reclamou ali de falta, a arbitragem deu a falta. O Paulo Mourão marcou a falta em cima do jogador da equipe do Sampaio Corrêa. E já tem pressa para cobrança, importante demais essa vitória. Por enquanto, Sampaio vai empatando 1-1 com o time do Imperatriz. Lucas Lopes tá ali pronto, preparado. Resultado que mantém o Sampaio na vice-liderança, o Imperatriz na terceira. Decisão em São Luís, da vaga na grande decisão do Campeonato Maranhense. Adrian, ele recebe, faz o toque no meio. Pablo Oliveira chamando o Rafael Luiz. Passou Lucas Lopes, ele tentou a jogada no meio, passe errado do Rafael Luiz. Recuperação de bola da equipe do Imperatriz. E aí o Jardison tenta levar a bola para frente, escapou da falta. Faz o passe na frente para o Brunão. Brunão domina, passou pelo Cortez. Felipe! Felipe vai lá e fecha o espaço para o Brunão, fazendo mais uma grande defesa dele no Campeonato Maranhense. Ó, Brunão foi para cima do Cortez, passou e o Felipe cresceu. Se agigantou o goleiro tricolor para cima do atacante do time do Imperatriz. Já vai lá para cobrança do escanteio o time do Imperatriz lá pela ponta esquerda. Se mandou lá para outro lado para levantar essa bola na grande área. Jogador da 16, o Felipinho, que entrou agora há pouco. Vai lá o Felipinho. Cruzamento na grande área, tirou a zaga. Aí o Sampaio vai tentando sair no contra-ataque, mas subiu ali de forma demasiada, ué. O jogador do time do Imperatriz, o pé esquerdo, levantou demais ali. Quase atingiu, inclusive, o jogador do time do Sampaio Corrêa. O Jardison ainda reclamou. Na realidade, o outro jogador do time do Imperatriz estava lá atrás, lá na esquerda, né? Que cobrou o escanteio, o Felipinho, foi punido com cartão amarelo, mais um cartão amarelo no jogo. Esse aí é o Pablo Oliveira. Toque na esquerda, Cortez, abertura na ponta, Gabriel Gazão, falta no Gazão. Tem pressa o time do Sampaio correr para cobrança, o Erivelton tá lá, já pegou, Gazão tá próximo da bola, cobra curta, chama pro jogo aqui na direita. O zagueiro Franklin. Esse aí é o Lucas Lopes, abertura na ponta, Predrian, devolução para o Lucas Lopes, vai no fundo para tentar jogada individual, ainda o Lucas Lopes, se esforça e tira Madison pelo time do Imperatriz, a bola fica lá na direita, vai tentando apertar nesse segundo tempo o time do Sampaio Corrêa.
Tem a chance agora na cobrança do lateral o time do Sampaio Correia. Vai lá pra... pra cobrança do lateral monstro. Pra jogar na área. Edrian sempre manda lá. Autorizado. Arremesso do Edrian. Jogou dentro da área. Desvio de cabeça da defesa do Imperatriz pra tentar afastar. Conseguiu ainda a finalização, Pablo Oliveira. Mas mandou a bola direto pra fora. É tiro de meta pro Imperatriz bater. Saída rápida agora do time do Imperatriz pela direita. Passe do Derlan. Tentativa de saída rápida do Derlan. A bola acabou sendo interceptada pela defesa da equipe do Sampaio Corrêa. A PagBet você torce, acerta, se diverte e garante um extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. E tem de novo o Sampaio correr com a bola. Agora falta cometida em cima do Thiago Gomes. Ali bem pertinho do técnico Thiago Gomes da equipe do Sampaio correr. Falta cometida em cima do xará dele, o Thiago Rosa. E aí não deu nem pra questionar a marcação da arbitragem. Não estava certo o árbitro. E o Thiago Gomes está atento ali. Thiago Gomes, que assumiu o Sampaio no começo dessa temporada com a tarefa de levar o Sampaio correndo uma boa preparação para a Série C e, claro, ganhar o Campeonato Estadual Tricolor, que vem na vice-liderança nessa fase de classificação. E, por enquanto, teremos Sampaio Correia e Imperatriz, hein? Será esse o confronto da semifinal entre Sampaio Correia e Imperatriz. Jogo 2 aqui em São Luís e o primeiro jogo acontecendo na região tocantina. 5 minutos desse segundo tempo. Como voltaram as equipes? O que é que mudou no time do Imperatriz com as modificações, hein, Rodrigo? Vai lá para a cobrança da falta o time do Imperatriz ali pela direita. E aí, Rodrigo? É, 2024, o cara falando com o microfone desligado. Complicado. Opa! E aí saiu jogando errado, o time do Imperatriz quase deu certo. Prossiga, Rodrigo. Pois é, Léo, o time ainda vai se ajustando. O time do Imperatriz, uma das modificações foi por questões clínicas, né? Então, o time vai se ajustando, mas praticamente não mudou muita coisa, né? A gente está passando aqui a vista por cima, pelo menos a forma como o Imperatriz está se comportando, né? E a forma que está estruturada vai se mantendo. Né, mudou o 16, o Filipinho acabou caindo realmente aqui pelo lado direito, onde estava o Jadson, né, e a outra do Fortuna acabou sendo uma coisa pela outra mesmo. Mas vamos ver, o Sampaio está no ataque. E vai chegando de novo o time tricolor, Rafael Luiz na ponta, boa bola, o Sampaio vem, ajeitou, Rafael Luiz mandou uma bomba, defendeu o goleiro no chute do Edrian! Júnior manda a bola para fora. O Edrian recebeu, dessa vez fez tudo certinho, ajeitou, encheu o pé direito. O goleiro foi buscar, mandando pela linha de fundo. Vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. Tem escanteio agora, vai lá pra cobrança. No lado direito, o time do Sampaio Correia. Ajeitando com cuidado, com carinho. Pra levantar na grande área, o Thiago Rosa já saiu, já deixou. Cruzamento vem do Rafael Luiz, a bola vai viajando, passou pelo João Felipe. Vai ficar aqui na ponta esquerda, Gabriel Gazão. Ele domina, toca lá na direita, chamando para o jogo outra vez o Rafael Luiz, aí recomeça o jogo atrás, chamando o Cortez. O time do Imperatriz está todo recuado, o Sampaio Correa vai tentando, o Rafael Luiz domina, boa bola na ponta esquerda, João Felipe puxou para o pé direito, já fez uma jogadaça no gol de empate, abertura na ponta, recebeu na frente ali, tentativa de jogada rápida da equipe tricolor de São Pantaleão, o Lucas tocou, esperava receber, o passe acabou sendo mal executado. 7 minutos, Rodrigo. É, Léo, pelo menos nesses primeiros 7 minutos, o Sampaio já fez já chegou, né? Algo que a gente estava até falando na primeira etapa, que era o de arrematar. O Sampaio chegou bem. A primeira grande oportunidade dessa segunda etapa foi do Sampaio Corrêa, né? Que tenta, naquele ritmo da primeira etapa, né? Dos minutos iniciais, tentar se impor, né? O Imperatriz agora, o Sampaio sobe um pouquinho a sua marcação para tentar dificultar essa saída do Imperatriz, né? Então o Sampaio tenta se impor nesses primeiros minutos. O importante é que pelo menos já chegou, Léo, né? Já arrematou uma, já deu um pouco de trabalho ali pro goleiro Júnior. E vai de novo descendo o time do Sampaio, João Felipe.
Abertura na direita, Rafael Luiz, ele traz a bola pro meio, tá aberto o Lucas Lopes pedindo, ele prefere o toque aqui no meio pra Gabriel Gazão. Do Gabriel Gazão, a bola chegou pra Thiago Rosa, vai fazer o cruzamento na grande área, iludiu bem a marcação, voltou com Gazão, vai tentar um arremate, ele prefere a inversão, vem aqui do outro lado, chamando pro jogo. Sempre ele aqui, o Franklin. Dá uma segurada o Franklin, recomeça o jogo com o Cortez. Quase 8 minutos e você acompanhando tudo ao vivo na TV Sampaio Pagbet. Aproveita aí para dar o seu like, para curtir essa transmissão, para compartilhar. É jogo grande, a Sampaio Correia Imperatriz. Teremos mais dois confrontos entre essas duas equipes, hein? Sampaio vai mantendo a sua vice-liderança com esse empate. Claro que vai buscar essa vitória para chegar com moral na semifinal. Primeiro jogo em Imperatriz, segundo jogo aqui em São Luís. Franklin. Quase 4 mil aparelhos conectados acompanhando o campeonato estadual. Bola rolando também em outras três partidas. O jogo do Pinheiro Atlético Clube contra o Chapadinha começou com 35 minutos de atraso. Chapadinha chegou quase na hora do jogo. Cortez. Gabriel Gazão tá ali do lado. Na metade do campo, Cortez vai levando. Bom passe na frente. Bruno Baio fez a tabelinha buscando a jogada com Pablo Oliveira. Ele soltou para Edrean. Edrean para Lucas Lopes, cruzamento, vem na grande área, a bola passou pelo Baio, rebote do Sampaio, Gabriel Gazão, bolão agora, Thiago Rosa fez o cruzamento, a bola desviou no meio do caminho, não. Foi ele que pegou muito mal na bola e mandou direto pela linha de fundo, ó. Acreditei até que a bola havia desviado, mas na realidade ficou muito mal o Thiago Rosa na bola, ela vai direto para fora em tiro de meta para ser batido pelo time do Imperatriz. Você pode continuar participando, pode continuar comentando, inclusive, o jogo aqui na TV Sampaio Pagbet, ao vivo, hein? Jogada na frente, tira bem a defesa. Mandando a bola para fora. Lateral para ser cobrado pelo time do Imperatriz. Um abraço ao meu amigo Pereira. Grande Pereira, boliviano, tá aqui no estádio. Silvio Magno da Fita Brás. Faz parte. O seleto grupo de torcedores da Bolívia Querida está aqui também no estádio municipal Nilzinho Santos. 4.200 aparelhos conectados. Tem falta agora para o Sampaio com a bola. Está ali o Cortez. Franklin. Abertura na direita. Recebe a bola o Lucas Lopes. Volta o jogo com o Franklin. Ele dá uma segurada. Pablo Oliveira estava ali do lado pedindo, ele toca a bola atrás para o Felipe. Felipe participando do jogo. Segundo tempo da partida, temos 11 minutos já. 1-1. Brunão fez 1-0 para o Imperatriz ainda no primeiro tempo. O gol de empate do Sampaio Corrêa foi marcado no finalzinho já, nos acréscimos com o Bruno Baio. A jogada linda do João Felipe que amanhã você vai ter no programa Sampaio em Foco ao Vivo, hein? Amanhã tem Sampaio em Foco ao Vivo. Meio-dia na TV Sampaio e Pagbet. Tá aí João Felipe, ó. Outra boa jogada, deixou no meio. Thiago Rosa ajeitou. Pablo Oliveira puxou o pé direito, vai encher o pé. Uma bomba, a bola vai pra fora. Mas a torcida aplaude e gosta, porque foi uma grande chegada da equipe tricolor. Na Pagbet você torce, acerta e garante um extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na Pagbet, porque acertou... Apago. Chegou bem, a torcida gostou, Rodrigo. Já é um Sampaio bem diferente, né, Laércio? Já consegue arrematar mais, já consegue pressionar mais o Imperatriz. Já finalizou duas vezes, né, ao gol, levando perigo. Uma na primeira, o Júnior praticando boa defesa, né? Então o Sampaio já com um comportamento diferente. E isso tem que ser. A gente tava até falando, né? Durante o primeiro tempo, o Sampaio precisava arrematar um pouco mais, precisava chutar um pouco mais a gol. E aí, nessa segunda etapa, o Sampaio tá buscando isso também. Agora faltou critério pro Monão. Uma falta para cartão amarelo cometida pelo Filipim. Faltou critério para ele. Nenhuma movimentação ainda no banco de reservas. Jogadores do Sampaio ainda no trabalho de aquecimento. O Thiago Gomes está reclamando, inclusive, em relação a isso. Deveria ter dado o cartão amarelo. Tem a repetição da falta aí, Grande? Olha aí, ó. Entrada duríssima do Filipim, que entrou agora. Falta, lance típico de cartão amarelo.
Cartão amarelo até fácil de aplicar. Acabou não dando o cartão amarelo. Tá saindo ali o Pablo Oliveira. E com certeza deve estar doendo barbaridade, porque foi certinho no tornozelo do jogador da equipe tricolor. Inclusive o médico do Sampaio Corrêa tá ali atento, ó. Pablo Oliveira vai receber aquele atendimento com a água milagrosa, não é? O gel anti-inflamatório milagroso para poder voltar a campo sem sentir dor, mas quando o corpo der uma esfriada, meu irmão, eu tenho certeza que não vai ser muito confortável não pro Pablo Oliveira. Nada de cartão. Cortez. Está jogando Cortez, toque na frente. Brigou por ela o João Felipe. Na antecipação, o Brunão estava impedido. A arbitragem já está parando, marcando impedimento do Brunão. Vai lá Cortez rapidinho para a bola. Cobrou rápido. Franklin. Tem pressa o Sampaio para buscar essa virada. Tem muito jogo ainda. Gazão. Toque na frente para Edrian. Edrian volta com o Gabriel Gazão. Se mandou Lucas Lopes. Boa bola para ele. O kick da bola acabou facilitando o trabalho do Rafael Araújo. Teve dificuldade o Rafael. Tocou com o Wellington Júnior. O Wellington Júnior dá um bico de pé esquerdo, tirando. Vai ficar para o Sampaio Corrêa. Brunão ainda tentou evitar a saída de bola pela linha de lado, mas ela saiu, é lateral para o Sampaio Corrêa cobrar. Na direita. Tem que aparecer alguém para jogar com o Gazão. Aí vai demorar, vai esperar. Só agora o Lucas Lopes vai chegando lá para a cobrança do arremesso lateral. Você observa a presença dos torcedores. Torcida melhorou, mas, repito, longe daquele público que nós esperávamos aqui. Para um jogo tão importante. Claro que vem aí a semifinal, e na semifinal, com certeza, o universo tricolor vai comparecer maior número. Toque na esquerda, tentativa de saída agora do Imperatriz. Luciano Índio vai levando pela esquerda, é habilidoso. Passou por quatro jogadores do time do Sampaio. Ninguém parou, deixou para o Wellington Júnior. Wellington Júnior com liberdade conseguiu tocar aqui na direita. Tentou chegar o Filipinho, por baixo vem a marcação. Rebote do Madison. Ele faz o toque aqui na ponta para Jardison. Ilude bem a marcação, ameaçou o cruzamento, prefere o toque agora na esquerda. Chegada pelo meio do time do Imperatriz, Brunão deixou de calcanhar, jogadaça, Felipe! Que defesa do Felipe de novo! O lateral Fabrício, olha o toque de calcanhar do Brunão. E aí ele leva vantagem o Fabrício, ganha do Thiago Rosa, o Felipe faz uma defesa monstruosa. Garantindo 1-1. E aí o time do Imperatriz vai seguindo no ataque, ó. Lá pela esquerda. Jogada agora pela canhota. Dominando, prendendo. Wellington Júnior, finalização. Vem, a bola passa de novo na frente do Brunão. O Felipe dá uma observada, conversa com os jogadores da equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Tiro de meta pro Sampaio Corrêa bater, enquanto você vê de novo, ó. E aí, se essa bola não quica, o Brunão ia estar lá pra tentar finalizar. Tem que tomar cuidado nessas jogadas aí, Rodrigo. De fato, e o Felipe saiu pagando geral, né, Léo? Foi mais uma vez uma desatenção, e foi uma desatenção também no bate-rebate, que acabou saindo o gol do Imperatriz. Imperatriz que levou 15 minutos para chegar, né? O Sampaio estava bem até esses 15 minutos, estava conseguindo ficar mais com a bola, conseguindo finalizar. O Imperatriz não conseguia chegar, mas no momento que chegou, chegou com muito perigo, mas principalmente porque mais uma vez ali numa... A defensiva do Sampaio acabou batendo um pouco de cabeça e o Imperatriz quase aproveita mais uma oportunidade dada pelo Sampaio. Rafael Luiz deixando no meio, Bruno Baio, Thiago Rosa, o Baio já vai se mandando, vai indo pra frente, Bruno Baio no ataque da equipe do Sampaio. Pablo Oliveira soltando agora com o Cortez, vamos chegando quase a metade desse segundo tempo, o Sampaio vai tentando. Esse aí o Franklin, Pablo Oliveira segurou, e aí o toque errado do Pablo Oliveira, deu de graça pro Brunão, não dá pra entender. Não dá pra entender, o cara com a bola no pé acabou tocando errado. Sorte que tava lá atento o defensor do Sampaio correr pra cortar o Cortez. Tirou bem o Cortez. Ela volta com o time do Imperatriz. Jardison domina. Vai tentar jogada individual, momento de perigo. Felipinho tá ali dentro da área, tentou deixar de calcanhar. O Franklin tava lá, Lucas Lopes conseguiu afastar. Ela chega agora dominada pelo Edrian. Deixando na direita pro Gazão. Torcida pede velocidade, tá certa a torcida. Quer velocidade, quer pro time sair. Quer pra tentar atacar, pra buscar essa virada. Agora vai lá, Bolívia querida. Thiago Rosa dominando.
Tem liberdade para avançar. Que bola agora, João Felipe tá na grande área, fez o cruzamento. Tira a zaga. A arbitragem já estava parando para marcar o impedimento no ataque da equipe tricolor. Vamos ver se foi do João Felipe ou do Bruno Bay lá na frente. O João Felipe não estava impedido. Ele deu no segundo lance, só se for. Tuntum faz na equipe do Corinthians. Como é que tá o clássico, grande Rodrigo? Segue sem gols, mas 0-0. Com esse resultado, o Tuntum vai se classificando, hein? Vai se classificando na quarta colocação. Já Eloy vai pintar no setor de meio de campo da equipe do Sampaio Corrêa. Como pediu o Rodrigo Barbosa. Vamos ver no lugar de quem o Eloy vai entrar. 1 pro Tuntum, 0 pro Cordino. Cordino já rebaixado. Tuntum com esse resultado vai assumindo a quarta, vai permanecendo na quarta colocação. E aqui vai descendo de novo o time do Sampaio Correia. Rafael Luiz, abertura na grande área, recebeu Bruno Baio, condição legal, mas não subiu a bandeira marcando impedimento no ataque da equipe tricolor. Chegou duas vezes com perigo o time do Sampaio. Fazendo no lugar de quem vai entrar? O Eloy, o Mário Frederico dos Reis Novaes agora vai autorizar a modificação ali na equipe do Sampaio Correia. Já vai ser autorizada agora essa modificação. E aí você que está querendo degustar uma pizza de qualidade, manda pizza, é só pedir. E olha só os sabores, a diversidade e a qualidade que tem a Manda Pizza. Arroba Manda Pizza SLZ no Instagram. Saiu Gabriel Gazão, entrando Eloir com a 15. Rodrigo Barbosa analisa. É, o Gazão, como a gente estava falando, desde a primeira etapa, né? Não fez um bom jogo, demorou para entrar no jogo. Segundo tempo, apareceu um pouquinho mais. Nesse tempo teve aí um pouco mais de 20 minutos. É, esteve em campo na segunda etapa. É, e a gente estava falando do Eloir, né? O Eloir é interessante porque dá um pouco mais de mobilidade, um pouco mais de movimentação por dentro, né? O Sampaio tá buscando muitas beiradas e aí com o Eloy é uma boa opção de tentar um mais por dentro, de encaixar um passe ali pro Bruno Baio, pro próprio Adrian, né? Dar esse passe um pouco mais de qualidade para chegar ali no último terço do campo com um pouco mais de qualidade. Essa é uma característica, claro, dele, do maestro Eloy. E tá aí o Cortez, já vem levando a bola pro ataque, ele deixou no setor de meio de campo, recebendo por ali o Pablo Oliveira. Thiago Rosa voltou o jogo para João Felipe, tem três na marcação, João Felipe vai levando, Thiago Rosa ajeitou, poderia bater, preferiu deixar para Eloy, finalização na marcação, a bola vai voltando, João Felipe brigou, ela sobrou dentro da área, tem a chance o Sampaio, chute para fora do Adrian, teve a chance de novo o Adrian para fazer o gol, a bola ali na disputa, o Sampaio Corrêa teve oportunidade aí, ó, com o Adrian, a bola passa à direita do gol e vai pela linha de fundo. Grande chance para virar um jogo no segundo tempo, o time do Sampaio Corrêa. 21 minutos desta etapa final, você vem comigo com apoio da PagBet, mais de 5 mil aparelhos conectados acompanhando. Clássico entre Sampaio Corrêa e Imperatriz, tricolor apertando a saída de bola, buscando a jogada. Quando pensar em fazer aquela fezinha para ganhar um extra ponto celular para o QR Code que está no canto inferior direito do vídeo e faça sua aposta na PagBet, ó. Ó o Sampaio chegando de novo. Finalização do João Felipe, a bola desvia e vai para fora. Vai tentando pressionar o time tricolor em busca do gol. Lembrando que alguns jogadores importantes da equipe do Sampaio Corrêa hoje estão ou no banco de reservas ou não foram relacionados para o jogo. Principal deles, claro, o Pimentinha. Assistindo o jogo com Joabson Júnior da Forquilha. Valeu, grande Régio Costa, membro. Mandou superchat. Cruzamento perigoso, a bola atravessa toda a extensão da grande área. Fica aqui na canhota com o Thiago Rosa. Foi no fundo, buscou espaço para o cruzamento. Desvio de cabeça! Não consegue marcar um gol incrível. Sampaio Correia com Bruno Baio. Depois do primeiro desvio de cabeça, ó. Ele acaba não conseguindo chegar, ele se esforça, a bola quica. E aí o Bruno Baio não consegue mandar a bola pro fundo do gol como queria. O Elivelton conseguiu afastar. E a arbitragem pegou uma falta do lance ofensivo da equipe do Sampaio Corrêa. Metade desse segundo tempo praticamente. Vai tentando o time tricolor. Tem tempo, tem um bom tempo para buscar ainda essa virada. Sai jogando o Júnior.
Desvio de cabeça do Brunão. Chega primeiro o Lucas Lopes, ó. Toca ela na frente ali pro Wellington Júnior. Daqui a pouco, três mudanças no Sampaio. Cebolinha, Evandro e Thalisson, Laércio. É, o Thalisson vem aí. Thalisson que faz um grande campeonato estadual até aqui. É um jogador que pouca gente fala, passa meio que despercebido, mas tanto jogando como lateral, quanto no setor de meio de campo, tem sido útil, assistências, tem gol já no campeonato, fazendo um bom ano. E aqui vai descendo o time tricolor, a tendência é melhorar o time tricolor com a entrada desses jogadores, hein? E buscar a virada, tem falta agora em cima do Rafael Luiz. É o jogador do Imperatriz fica segurando lá o Márcio, dando uma travada. Cebolinha vai entrar, Evandro também. Vamos ver no lugar de quem, provavelmente deve sair o Edrean, um deles. O Thiago Rosa, o outro. E aí no meio de campo, vamos ver qual vai ser a opção do treinador. Rafael Luiz ou Pablo Oliveira. Pablo Oliveira ou Rafael Luiz, exatamente. Aproveitei para dar like para se tornar membro oficial do canal do mais querido do Maranhão. João Felipe já veio aqui e perguntou se é ele, ó. Pediu para conversar com o técnico do Sampaio Correia, o Thiago Gomes, vai bater um papo, tá pedindo uma água também ali pro Richelli. Saiu o Edrean, é um dos jogadores substituídos pela equipe do Sampaio Correia Futebol Clube. Tá saindo com a 7 o Edrean, vai sair também na equipe tricolor de São Pantaleão. Vai entrar o Evandro agora na equipe do Sampaio Correia, tá aí o Thiago Rosa deixando o campo de jogo para a entrada do Thalisson. Cebolinha no lugar do Edrean. E o Pablo Oliveira é o escolhido para entrada do Evandro no setor de meio de campo. Modificações da equipe tricolor. Jogadores entrando com todo o gás para esse segundo tempo. Acredito que agora dá uma melhorada ainda maior o time tricolor em relação ao segundo tempo, hein? Vamos juntos. Tá com cara de gol de Cebolinha. Hoje aqui no estádio municipal Neuzinho Santos. Tá com cara e jeito de gol do Cláudio Cebolinha. Será que vai pintar? Vamos aguardar. Já vai tentando a jogada lá pela ponta direita. O Cebolinha, cruzamento perigoso dentro da área. Bruno Baio subiu, tirou a zaga. Voltou para Rafael Luiz. Ajeitou com o Thalisson. João Felipe tá do lado. Ele tenta a jogada individual. Evandro pode tentar fazer a abertura lá do lado direito. Toca para Franklin. Chega por aqui Cortez. Quase 6 mil aparelhos conectados, vem com a gente, vem pra virada, tricolor. Vai logo se preparando aí que vai ter virada do Sampaio Correia, quase 26 minutos, 25 e 40. Um pro Sampaio, um também pro time do Imperatriz aqui no Iozinho Santos. Brunão fez 1-0, Bruno Baio empatou pra equipe tricolor. E agora o Sampaio vai em busca da virada. Thalisson recebe, traz pro meio, busca a jogada individual. Chamando aqui na direita, o João Felipe. Ficou sem opção, tem o Lucas Lopes passando, já toca pra ele. O Lucas Lopes, a bola pode chegar agora pra Evandro, ó, já dominou. Thalisson tá do lado, recomeça tudo com o Franklin, tá todo atrás, tá recuado. Voltou demais o time do Imperatriz, o Sampaio Correa vai tentando alugar o campo de ataque. E vai conseguindo, Thalisson, pelo meio, passou bem. Tocou curta pra Evandro. Franklin se lança, zagueiro tá funcionando agora como meio, ó. Tem aberto lá do outro lado pedindo o Lucas Lopes, ele prefere voltar pro Evandro. Do Evandro, a bola vai chegando, toque de novo na ponta para Eloy, voltou para o Franklin, zagueiro se mandando, tem liberdade, buscou a tabelinha esperta com o João Felipe, chega tirando por ali o Luciano Índio pelo time do Imperatriz. E aí ele sai jogando, recuperação do Eloy, mas a arbitragem pegou uma falta cometida pelo Eloy ali no setor de meio de campo, o jogo está parado. 27 minutos, três mudanças no time do Sampaio Correia. Rodrigo Barbosa. Três mudanças, né, Lécio? E o interessante é que essas mudanças podem dar um pouco mais de rapidez na saída de bola, o Sampaio trocar um pouco os passes um pouco mais rápidos, né? Porque o Evandro é um cara que fica ali na frente da área, como já estava o Pablo Oliveira, mas sai um pouco mais rápido, tem um passe um pouco melhor do que o Pablo Oliveira. O Pablo Oliveira cadencia um pouco mais o passe. O Cebolinha para dar um reforço ali pelo lado direito, né? Dar um fôlego a mais, né? A gente já sabe do que esperar do Cebolinha. E o Thalisson é aquele cara aqui no capricho que é pelo cruzamento, uma bola alçada na área. Você falou muito bem que e é certo, realmente o Thalisson vem fazendo bons jogos com a camisa do Sampaio Correia, principalmente no estadual, né? Ganha ali um pouco mais de poder ofensivo com o Thalisson aqui pelo setor de esquerdo do Sampaio Correia. Lucas Lopes, esse aí é o Cebolinha, faz a jogada individual, recomeça o jogo de novo atrás com o Franklin. Do Franklin a bola vem para Rafael Luiz, abertura aqui na esquerda.
Vai chegando, vai dominando por aqui o Evandro. Do Evandro, a bola tocada agora com o João Felipe. João Felipe para Thalisson. Thalisson tentou o cruzamento. Tá ali a defesa do time do Imperatriz para fazer a proteção. Esse aí, o Fabrício, sai jogando. A bola se manda ali pela linha de lado. Lateral. Vai tentando pressionar o time tricolor no segundo tempo para buscar virada. Movimentação ali intensa na frente. Thalisson tá na expectativa. Evandro também. Bruno Baio tá lá dentro da área. Demorou. Toque aqui na canhota. Evandro. Thalisson. Tem dois em cima. Busca a jogada individual. Vai espirrando. Vai tentando chegar. Aperta a saída de bola agora do time do Imperatriz, o Sampaio Corrêa. Pintou a falta em cima do Madison. Na PagBet você acerta, se diverte, garante o extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. Fala aí, Rodrigo. Importante destacar também, né, Laércio, que o apesar de ter sido uma boa oportunidade do Imperatriz, também foi a única vez que o Imperatriz chegou. Não, o Imperatriz na segunda etapa não consegue chegar. O Sampaio sobe a linha de marcação e chega mais uma vez, Laércio. Bruno Baio recuperou, deixou para Eloy. Pode ser agora, bateu Eloy. Bateu fraquinho, a bola bateu na marcação. Rafael Luiz ajeitou. Eloy vem na proteção. Acabou reclamando ali o jogador do time do Imperatriz. A arbitragem mandou seguir. Eloy, bolão dentro da área. E aí, o Mourão deu uma falta. Jogada do Eloíra ali, ó, era o João Felipe quem tava na disputa. Confesso que eu não vi absolutamente nada, uma trombada. Lance normal, o que que ele vai fazer? Ele vai tirar o corpo dele daí? Pro jogador não passar? Jogada absolutamente normal. A arbitragem acaba marcando ali em favor do time do Imperatriz. Tem jogador caído, o jogo tá parado quase 30 minutos do segundo tempo. Vai mexer o time do Imperatriz. Acredito que deva ser essa a razão, né? A circunstância, como diria o professor Girafales, do jogador do Imperatriz está caindo. Aproveitei para pedir essa pizza, arroba mandapizza SLZ. Já já a galera da TV Sampaio Pagbet vai aproveitar. Vai mexer o time do Imperatriz agora duas vezes, né? Vai entrar o Xingu com a 17. E vai se preparando o torcedor, que esse confronto vai se repetir. Mais duas vezes teremos Sampaio Corrêa e Imperatriz. A primeira delas, 6 ou 7 lá na região tocantina. O jogo da volta aqui em São Luís. Provavelmente amanhã já teremos essas confirmações. E vamos trazer para você no programa Sampaio em Foco. Por isso é importante você se inscrever. Tá saindo o zagueiro Rafael Araújo com a 14. Para a entrada do camisa 11, o Dico Quixadá. Na equipe da Imperatriz. E vai entrar também Carlos Índio com a camisa 13 do time do Imperatriz. Ele vai entrar lá na lateral esquerda no lugar do outro Índio, provavelmente, o Luciano Índio. Já já eu confirmo pra você se foi essa mudança mesmo no time do Imperatriz, o Cavalo de Aço. Duas mudanças no time do Imperatriz, Rodrigo. O Dico Quixadá é um jogador mais incisivo lá. É um jogador rápido, que vai pra cima da marcação. Realmente é um jogador mais incisivo, talvez pra dar um pouco mais de rapidez, pra segurar um pouquinho mais a bola no ataque. O Imperatriz não consegue segurar, né? O Imperatriz pouco consegue chegar nessa segunda etapa na meta do Felipe, né? Chegou quando chegou com perigo, né? Mas foi mais num vacilo ali da defensiva do Sampaio. E aí tem de novo Cebolinha dominando, aliás, o João Felipe, perdão. Cebolinha já tá do outro lado esperando. Toque é feito aqui na ponta para Lucas Lopes. Lucas Lopes vai se mandando. Boa bola na frente, era pro Eloy. Chega a defesa para tirar, tem escanteio pro Sampaio Corrêa. Quase 32 minutos desse segundo tempo. Sampaio Corrêa vai em busca da vitória. Tem tempo ainda, torcedor. 32 minutos. 5.600 aparelhos conectados. Torcedor do Sampaio Corrêa dando uma manifestação ainda tímida, querendo também que a força venha lá de dentro do campo. Com uma intensidade maior nessa reta final, apertando um pouquinho, dá pra vencer, dá pra ir com moral pro confronto. Um na região tocantina, outro aqui em São Luís. Teremos mais dois Sampaio Corrêa Imperatriz pra você. Autorizado. Cobrança do escanteio lá na direita. Pra levantar na grande área, João Felipe levantou, a bola vai viajando, sobe de cabeça, Bruno Baio, a bola acaba indo pra fora. Subiu do jeito que ele gosta, o Bruno Baio, ó. E a bola acaba passando à direita do goleiro. Subiu livre o centroavante da equipe tricolor, mas não pegou do jeito que ele tá acostumado. Aqui no campeonato estadual já foram 7 gols do Bruno Baio até aqui. Jogada na frente, a recuperação de bola agora do Cortez. Dominando no setor de meio de campo, Rafael Luiz adianta, tenta jogar,
Sai jogando errado por ali o time do Imperatriz com o Wellington Júnior. Aí demora um pouquinho o Lucas Lopes para ter opção, vai brigando, vai esperando. Evandro pediu, recebeu o Evandro, devolveu para Lucas Lopes, já traz para o meio, canetaça para cima do Madison. Abertura aqui na esquerda, Cortez recebe, tá no setor de meio de campo o time tricolor. Abertura de novo com Evandro. Evandro vem pela direita, tentativa da infiltração pelo meio, era do Cebolinha, o passe acabou sendo errado. Facilitou o trabalho do time do Imperatriz, recuperação do Evandro, ele mesmo foi lá para recuperar. Cebolinha, tá aberto na direita, já vai passando, adiantou demais o Cebolinha. Aí facilita o trabalho da defesa do time do Imperatriz. Tem duas bolas em campo, vai ter que jogar a bola para fora mais uma vez ali. O jogador do time do Sampaio Corrêa, Franklin. Toque aqui na direita, Felipe, fortes emoções com o Felipe. Imperatriz recupera a posse de bola, ó. Vai ficando por ali. Esse aí o Dico Quixadá, passe errado, facilitando. 34 minutos, Rodrigo. O que fazer para conseguir esse gol logo aí? Vem aí o Gustavo Simões. Né? O seu pai tá até criando. O seu pai consegue criar. Realmente, no começo do primeiro, até os 20 minutos, o Sampaio conseguia finalizar bem. Agora tá pecando tanto quanto nas finalizações. Vamos ver agora com uma mudança ali, renovando o fôlego aqui pelo lado esquerdo mais uma vez. O Gustavo Simões vem aí no lugar do João Felipe. João Felipe saindo. Teve um pouco apagado nessa segunda etapa, de fato, realmente o João Felipe. Tá chegando agora, talvez sentiu um pouco mais o ritmo de jogo, né? E agora o Gustavo Simões entra aqui para dar um reforço no fôlego pelo lado esquerdo do Sampaio Corrêa. João Felipe que fez uma jogadaça no gol do Bruno Baio no primeiro tempo ainda, no finalzinho. Responsável direto pelo empate, hein? E recebe o aplauso da galera. Gustavo Simões vai tendo oportunidade agora, Gustavo Simões. Vai pintando a chance para ele. Vai lá para a cobrança na direita, o time do Sampaio Corrêa. Gustavo Simões vai ter a oportunidade agora para jogar essa bola na grande área. Tem a chance o time do Sampaio Corrêa, quem sabe agora. Vamos lá, capricha, garoto. Tem a chance, autorizado o cruzamento na grande área. Afasta o perigo a defesa, rebote vai ficando aqui com o Evandro. A bola ganha altura, não ganha distância, toque na frente errado. Recuperação mais uma vez ali, é do time do Imperatriz que vai saindo em contra-ataque. Ó, Brunão, ajeitando, prendendo, segurando, faz a proteção. Abertura aqui na direita, quem se apresentou foi Felipinho. Felipinho, a bola é tocada na entrada da área, jogada errada, recuperação do Thalisson. E aí o Thalisson sai jogando pelo time do Sampaio Corrêa, tem liberdade ali, a equipe tricolor poderia ter avançado, ele toca atrás chamando para o jogo o Cortez. Adianta um pouco a marcação o time do Imperatriz, consegue sair jogando bem o time do Sampaio. Rafael Luiz, tem liberdade, Thalisson já passou pela esquerda, vai levando para o meio, do outro lado tem Lucas Lopes, ele não viu. Preferiu Evandro, agora sim a bola chegou. Lucas Lopes, se manda pelo meio, Eloy. Contato pra ele, tá desenhado o segundo gol, cruzamento vem na grande área, era pro Bruno Baio, tirou a defesa. Ela voltou pro Sampaio, fica aqui com o Cortez. Abertura na ponta esquerda, Gustavo Simões, condição legal. Thalisson se mandou, Gustavo Simões, toque pra ele, condição legal. Cruzamento vem na grande área, afasta a defesa do Imperatriz. Lateral de novo pro Sampaio Corrêa. Tá aí o Evandro, tenta jogar na frente, abertura na ponta esquerda de novo com o Thalisson, chama o Rafael Luiz pro jogo, tentou uma jogada individual o Rafael Luiz, a ideia foi boa, a execução não foi legal, facilitou ali o bloqueio do Felipinho, jogador do time do Imperatriz aproveita para dar uma desabada, e o Mourão percebeu que ele quer ganhar um pouquinho de tempo, não sei por quê, né? Porque o empate 1-1 mantém a situação do jeito que tá. Imperatriz, para conseguir superar o Sampaio Corrêa no saldo de gols, tem que vencer. Além de vencer, tem que conseguir uma vitória por mais de 2 gols de diferença. Ou seja, tem que fazer 3 gols aí em menos de 10 minutos para ter um saldo de gols superior ao do time tricolor de São Pantaleão. Então, um resultado de 1-1 vai mantendo o Sampaio Corrêa na segunda colocação e Imperatriz na terceira. Primeiro jogo na região Tocantina, dia 6 ou 7. Segundo jogo em São Luís. Os dois com cobertura completa da TV Sampaio Pagbet. Jogada de novo na esquerda, vai dominando o time do Imperatriz. Abertura aqui na ponta. E aí o toque é perigoso, Felipinho chega, Fabrício tá aberto. Contato é feito para ele. Madison. Tentativa de jogada no meio. Traz a bola aqui pro setor direito. Se apresentando e já recebendo Erivelton. Fabrício. Felipinho tá na ponta, Cortez tá lá na marcação, Felipinho tentou.
O Talisson chegou também, Felipinho, habilidoso, buscou passe na esquerda, Cortez lá na proteção. Aí já era. Tiro de meta para a equipe tricolor. Na PagBet você torce, acerta e garante um extra com o seu palpite. Se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. Vem com a gente, reta final do jogo, 38 minutos do segundo tempo. Um para o Sampaio Corrêa, um também para o time do Imperatriz. Resultado que leva o Sampaio para 28 pontos na tabela de classificação. E vamos trazer já já os resultados aí do Campeonato Maranhense, só para confirmar, Rodrigo. Você tá acompanhando de perto aí, Rodrigo? Como é que tá por lá? Os outros três jogos. Já já você traz. Rafael Luiz. Abertura aqui na ponta esquerda. Gustavo Simões. Se espera muito desse jogador. Tentativa do cruzamento. Bola ficou na defesa. Voltou. Falta no Rafael Luiz. É falta. Falta para a Bolívia querida cobrar. O Tuntum estava vencendo o Cordino pelo placar de 1-0. Já está 2-0 para o Tuntum. Só teve gol nesse jogo. Os outros jogos 0-0. Paque Chapadinha 0-0. 0-0 também o clássico entre Maranhão e Motoclube. Paque 1. Mac fez 1-0. O Paque fez 1-0. O Pinheiro Atlético Clube está vencendo por 1-0. O Maranhão e Moto está 0-0 ainda. Jogo no estádio Castelão. Paque vai vencendo, tá chegando a 16 pontos, hein? Deve estar lamentando demais o gol sofrido no final contra o time do Cordino, mas o Tuntum tá vencendo. Gustavo Simões e Thalisson ali próximos da bola, quem sabe agora o gol. Bateu mal demais, desvio da defesa do time do Imperatriz para afastar. Aí a bola vai ficando aqui com o Filipinho. Filipinho toca atrás, chamando pro jogo, se apresentando agora já para sair jogando. O Derlan Cortez, na moral, domina. Tenta levar pra frente. Pela esquerda. Do jeito que ele se consagrou. Tabelinha com o Gustavo Simões. Cortez foi no fundo. Cruzamento na grande área. Gol do Sampaio. Desvia. Defesa do Imperatriz pra mandar a bola pra fora. Escanteio. Escanteio pra Bolívia querida. Cortez relembrando os velhos tempos de lateral esquerdo. Não tão velhos assim que até ano passado. E aqui no próprio Sampaio Corrêa já jogou. Uma descida do Cortez causou esse alvoroço todo aí na defesa do time do Imperatriz e quase, quase pintou o gol do Sampaio Corrêa, Rodrigo. Será que ele entende ali pelo lado esquerdo, meu amigo? O cruzamento ali na cabeça do Cebolinha. Realmente subiu muito o Cebolinha, mas a defesa do Imperatriz também subiu ali. Foi pro confronto, por cima, acabou desviando, mas, meu amigo, é bonito de ver quando o cara domina ali um determinado espaço, né? Foi o que o Cortez fez, acreditou, levou a marcação, aprofundou o passe do Gustavo Simões, deixou ele bem à vontade para fazer o cruzamento. Cruzamento não, diria um passe realmente na cabeça do Cebolinha. Bola cobrança na grande área, o time do Sampaio vai tentando, desvio de cabeça, a bola vai pra fora, outro escanteio pra equipe tricolor, vai pressionando no final o time do Sampaio, correndo em busca do gol. De novo lá na direita, vai pra cobrança o time do Sampaio, correndo, vai bater lá mesmo, o Gustavo Simões, pé direito nela, autorizado, levantamento vem, a bola vai viajando, passa por todo mundo, vai tentar chegar por aqui, Cebolinha tava mais próximo da bola, não foi? Deixou pro Rafael Luiz, que tentou chegar também, não conseguiu. A bola vai saindo pela linha lateral. Uma mensagem sempre importante. Quem apoia o futebol maranhense merece todo o nosso respeito. A PagBet, além de ser a nossa patrocinadora master, agora também é patrocinadora da TV Sampaio PagBet. Projeto que vai deixar você, boliviano, sempre por dentro de tudo o que acontece aqui no Tricolor de São Pantaleão. Amanhã, meio-dia, tem Sampaio em Foco. Aproveita para dar like aí. Vamos falar por enquanto desse empate 1-1 e, claro, trazer todos os detalhes das semifinais do Campeonato Maranhense. Bola rolando já no final de semana, hein? Já vai ter jogo nesse final de semana. Primeiro jogo da semifinal do Campeonato Maranhense. Se prepare aí. Aqui o time do Sampaio vai descendo. Bola na frente, tentativa de passe. Mal executado pelo Eloy. Ele divide e ganha. Ganha bem o Eloy. Na moral, faz o cruzamento na grande área. Bruno Baio estava esperando. Tira a defesa. A bola atravessa toda a extensão da grande área. Vai ficando aqui com o time do Sampaio. Thalisson tem pressa. Rafael Luiz domina. Olha pra área. Tocou na entrada dela pra Cebolinha. Brigou por ela. Brigou. Tentou chegar. Deu certo. Rafael Luiz. Thalisson faz o cruzamento. Levantou na grande área. Dessa vez ele não conseguiu acertar. O Gustavo Simões já tava esperando. O Baio também, ó. Tava desenhado o cruzamento do Thalisson. Se ele consegue acertar ali no primeiro pau, o Bruno Baia ia ter possibilidade de chegar. Ela foi mais para a defesa do goleiro Júnior.
da equipe do Imperatriz. Agora se mantendo assim, Laércio, os placares, né? É a primeira rodada das semifinais, todas no interior, né? Nenhum jogo aqui na capital, né? Um primeiro jogo Imperatriz e o primeiro jogo entre Mac e Tuntum na cidade de Tuntum. E aí o toque de novo na frente, errado, o time do Sampaio correndo na saída de bola, vai ter que se recuperar, consegue recuperar. Cortez, 43, tem tempo ainda para buscar esse gol. Abertura na direita, desce com velocidade o Lucas. Lucas Lopes faz o toque na frente aí para ninguém, Lucas Lopes. Deu de graça pro goleiro da equipe do Imperatriz. 43 minutos e meio. Semana decisiva de preparação, o Sampaio vai ter a quarta, quinta e a sexta-feira para se preparar. Vamos aguardar para ver se a confirmação do jogo vai ser pro sábado ou pro domingo dessa semana. Imperatriz costuma jogar no sábado lá, né? Às 7h30 da noite, né? 7h30 da noite. Se permanecer da forma que o Imperatriz gosta de jogar, provavelmente teremos um jogo entre Sampaio Corrêa e Imperatriz acontecendo 7h30 da noite do próximo sábado. E nós, é claro, estaremos com a cobertura completa. Vai entrar o 17 agora no time do Imperatriz, o Xingu, que ameaçou entrar naquela leva de modificações agora há pouco, acabou não entrando o Xingu. O Dico Quixadá foi o cara que entrou na última modificação feita, na última paralisação para mudança feita pela equipe do Imperatriz. Agora sim está em campo o Xingu. O Dico Quixadá já está em campo faz tempo. Índio, Xingu, Quixadá. Xingu, Luciano Índio. Quixadá. Quixadá. População indígena aí no... No time do Imperatriz. Pois é, está bem representado o time do Imperatriz. E aí vai chegando, ó, com o Felipinho. Tentativa de cruzamento, a bola acaba sendo interceptada pela defesa do time do Sampaio. Vai ter escanteio para o time do Imperatriz, hein? Imperatriz vai ter essa oportunidade na reta final. Tem que segurar essa aí, tricolor. Teremos 4 minutos de acréscimos, vamos até 49 nesse segundo tempo aqui no Estádio Municipal Nilzinho Santos. Noite de, por enquanto, empate entre Sampaio e Imperatriz. 0-0 no Maremoto. Cruzamento perigoso, tirou a defesa do Sampaio Corrêa. Ela voltou pro Felipinho, ajeitou com o braço, claramente. 1-0 pro Pac lá em Pinheiro. 2-0 pro Tuntum em Barra do Corda contra o Cordino. Pac vai vencendo o time do Chapadinha. Resultados de momento. E o interessante dessa vitória do Pinheiro é que, mesmo que o Chapadinha queira ainda recorrer de alguma coisa, já matematicamente com a pontuação rebaixa o Chapadinha, né? É, vamos aguardar também o posicionamento do Motoclube, que tá ficando em quinto lugar, né? A 2 pontos do time do Tuntum. Agora, se tiverem que definir alguma coisa, que façam essa semana, para não atrapalhar o Campeonato Maranhense, porque o Campeonato Brasileiro tá batendo na porta. Sampaio joga o Campeonato Brasileiro da Série C, e não só o Sampaio, tem 3 representantes do nosso estado no Brasileirão desse ano. 1 na C e 2 na D. Aliás, essa definição já deveria ter acontecido em segunda instância. Aconteceu em primeira e o Tuntum conseguiu, em primeira instância, manter os pontos conquistados em campo na partida que venceu sobre o Maranhão por 2-0. Aqui tem lateral de novo para equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Uma paradinha, vou explicar para o torcedor que não está por dentro desse assunto. A maioria já sabe, né? O Tuntum teria colocado um jogador que recebeu uma punição de 4 jogos para atuar depois de cumprir apenas uma partida de punição. Cruzamento na grande área, perigoso. Bruno Baio tentou tirar, não conseguiu. A defesa do time do Imperatriz foi melhor. E aí vem para o contra-ataque. Cortez foi lá na proteção, na experiência, o Cortez. Sofreu a torcida tricolor, jogadaça do Cortez. Ela volta agora com o Thalisson. Dividiu, o Thalisson tentou ganhar, acabou perdendo, ela voltou para ele. Brunão é lançado, o time do Imperatriz vai num 3 contra 2, vai pro mano a mano agora com o Franklin, finalizou direto pela linha de fundo. Mais 2 minutos. 40. Sábado. Confirmado para sábado. Acabamos de receber a informação oficial da Federação Maranhense de Futebol. Sampaio Imperatriz, o horário... Já o Rodrigo confirma o horário para nós. E o segundo jogo aqui na quarta-feira, na próxima quarta. Quarta-feira aqui em São Luís, provavelmente no Castelão. Jogadaça agora do Cebolinha, tá dentro da área para buscar o gol de empate. Desviou no jogador do Imperatriz, bateu no Cebolinha e saiu. Os horários devem ser divulgados, né, Léo? Durante esses próximos dias, né? Mas amanhã, provavelmente já vamos confirmar para você.
Sampaio Corrêa, ou daqui a pouco, né? Vamos aguardar. Sampaio Corrêa, Imperatriz, jogando na região Tocantins, na primeira partida no sábado. O Sampaio Corrêa decidindo com a Imperatriz na quarta-feira aqui. Já já o Rodrigo Barbosa vai trazer os detalhes aqui para nós dessas confirmações junto à Federação Maranhense de Futebol. Tentativa agora de saída rápida da equipe do Imperatriz. Felipinho ajeitou ali com o braço. 48,5, está terminando o jogo. Segundo tempo sem gols. Primeiro tempo tivemos um do Imperatriz com o Brunão, outro do Sampaio com o Bruno Baio, marcando o sétimo gol dele na disputa do Campeonato Estadual. Passe aqui na direita, vai chegando Eloy. Abertura na ponta para tentativa da jogada individual. Ele recebe, vai tentar jogada de linha de fundo. Segurou o Eloy, tentou cruzamento. Vem bem a defesa do time do Imperatriz ali para afastar. E aí no complemento a bola vai voltando com o Sampaio Corrêa. Horários definidos também? Ainda não, Lécio, ainda não. Só que teremos os jogos no sábado e na quarta-feira. Torcedor claramente não gosta da exibição, com razão. Se esperava mais da equipe do Sampaio Corrêa. Sampaio já estava classificado, o time do Imperatriz também em disputa. A possibilidade de decidir em casa. E aí teremos as semifinais do Campeonato Maranhense de Futebol já definidas, com o Sampaio Corrêa enfrentando o time do Imperatriz. Primeiro jogo sábado que vem em Imperatriz e o segundo jogo quarta-feira da semana que vem aqui em São Luís do Maranhão. E claro, todos os detalhes vamos trazer para você no programa Sampaio em Foco de amanhã, meio-dia, hein? Meio-dia vamos trazer todo o pós-jogo, ouvindo os jogadores da equipe do Sampaio Corrêa, jogadores que participaram dessa partida, trazer já aquilo que se espera do Sampaio Corrêa para o próximo jogo. Rodrigo Barbosa terminou 1-1. Jogo, desempenho muito abaixo, né, da equipe tricolor. Naquilo que se esperava, um time que entrou em campo bastante modificado, sem o Pimentinha, que é o principal jogador da equipe do Sampaio Corrêa. Queira ou não queira, sem o Pimentinha, o time do Sampaio Corrêa acaba caindo de produção. Alguns outros jogadores que acabaram sendo poupados, o caso do próprio Ferreira, que vai estar à disposição para a próxima partida. Enfim, como é que você viu esse empate entre Sampaio Corrêa e Imperatriz? 1-1, só o primeiro dos três confrontos entre as duas equipes. De fato, Léo, não foi uma... Principalmente na primeira etapa, né? O Sampaio realmente na primeira etapa pouco produziu, apesar de ter saído o gol, mas o gol saiu ali muito mais numa jogada individual do João Felipe, que teve bem na primeira etapa, né? Mas durante a primeira etapa quase não construiu, não conseguiu chegar a meta do goleiro Júnior, né? O Imperatriz esteve até mais perto de fazer dois gols, né? Fez o primeiro e botou uma bola na trave ainda, né? Agora na segunda etapa não, na segunda etapa mudou um pouco mais a postura, o Sampaio conseguiu chegar um pouco mais, né? Logo de cara acertou um belo chute do Adriano para a bela defesa do Júnior. Depois o Pablo Oliveira também teve outra oportunidade, né? O Cebolinha também teve uma oportunidade de cabeça, né? O Imperatriz só chegou uma vez à meta do Felipe, quando o Felipe praticou uma bela defesa, realmente após mais uma falha ali da bate-rebate ali da defesa do Sampaio Corrêa, assim como foi no gol, né? Mas pouco produziu também na segunda etapa, pouco foi perigoso o Imperatriz na segunda etapa. O Sampaio teve um pouco mais a bola e não soube aproveitar realmente as oportunidades que foram criadas, pecando um pouco ainda na tomada de decisão. Talvez essas mudanças, né? Talvez não, essas mudanças realizadas aí, principalmente na primeira etapa, com um meio campo diferente, pode ter pesado também um pouco. E aí quando entra a galera que está mais acostumada, como é o Evandro, o próprio Thaleson, que são jogadores que já vêm atuando como titulares na equipe do Sampaio Corrêa, o Sampaio melhora um pouco, né? Melhora um pouco mais, consegue chegar um pouco mais, consegue ser um pouco mais incisivo, né? Mas faltou realmente um pouco mais de capricho ali na tomada de decisão, na finalização, para conseguir conquistar a vitória. Né, vitória que seria importante, uma vitória importante para dar moral para o time, né? Vai para um jogo agora bem complicado, jogando fora dos seus domínios, vai jogar no Frei Epifânio da Badia, no momento que acabou também o clássico Maremoto. Agora então tudo definido, né? Até então, dentro de campo, né? Tudo definido agora. Sampaio encarando a Imperatriz e o Maranhão encarando o Tuntum. Os dois primeiros jogos todos acontecendo fora da capital. Os dois jogos acontecendo no interior do estado. Então é isso, né? Aí depois, quando entra essas peças que estão um pouco mais acostumadas, são sendo título, o time melhora um pouco, mas realmente não é tão incisivo e não criou tantas oportunidades para realmente chegar à vitória. Mas fica aí que realmente o Imperatriz também pouco produziu nessa segunda etapa. Quem jogou um pouco mais realmente na segunda etapa
foi o Sampaio, que fez um segundo tempo um pouco mais aceitável em relação à primeira etapa. A primeira etapa realmente foi bem abaixo da crítica, realmente, o time boliviano. A gente está vendo o Bruno Baio ali, poucas oportunidades, a gente falou durante o nosso intervalo de jogo, né, do primeiro para o segundo tempo, que o cara, a bola tem que chegar, a bola chegou apenas uma vez para o Bruno Baio, ele botou para dentro da rede, né, depois a bola realmente não chegar, se a bola não chegar para ele, ele não tem muito o que fazer, a bola precisa chegar e a bola teimou em não chegar para o Bruno Baio, que é o artilheiro realmente do time na temporada. Ele mostrou que quando a bola chegou, ele guardou, né, então faltou um pouco realmente de mais capricho nessa última tomada de decisão para deixar o companheiro bem para o Sampaio chegar à virada, meu caro Laércio Júnior. Tá certo, valeu, craque Rodrigo Barbosa nos comentários, você acompanhando ainda lances do segundo tempo. O time do Sampaio tentou, teve essa bola aí, chute do Adrian para a defesa do goleiro da equipe do Imperatriz. O certo é que o Sampaio Corrêa hoje fez uma partida de time já classificado, né? Essa que é a verdade também. Temos que analisar esse detalhe também, porque o time do Sampaio Corrêa já fez uma partida de classificado para a próxima fase do Campeonato Maranhense de Futebol, né? O time tricolor de São Pantaleão. E aí, nesse detalhe da equipe já classificada, o time do Sampaio Corrêa também, em alguns momentos, com freio de mão puxado até demais. O torcedor, por essa razão, não gostou muito do resultado final. Mas termina a primeira fase, o Sampaio consegue em parte o seu objetivo. O objetivo tricolor era terminar em primeiro, não deu para terminar em primeiro, terminou em segundo, vai decidir a vaga na final aqui em São Luís do Maranhão contra esse mesmo time do Imperatriz. Teremos três vezes Sampaio Corrêa e Imperatriz. As equipes já se enfrentaram duas vezes. Para conseguir a classificação, o Sampaio Corrêa vai ter, sem precisar, claro, da disputa de pênaltis, Sampaio Corrêa vai ter que vencer pelo menos um desses dois jogos e não perder o jogo seguinte, né? Ou se perder, que não seja pela quantidade de gols que conseguiu a vitória. Por exemplo, faz um 2-0 aqui em São Luís e perdeu, por exemplo, lá por 1-0. Sampaio Corrêa leva essa classificação. Então precisará vencer o time do Imperatriz nas próximas duas partidas da equipe tricolor, pelo menos uma vez, mas jogando um pouco mais, se esforçando mais, dando, claro, de uma forma completamente diferente para esse jogo, porque é um jogo completamente diferente desse que nós acompanhamos aqui. Vai ser uma semifinal, provavelmente com casa cheia lá no Frei Epifânio. O estádio lá vai estar completamente lotado, eu não tenho dúvida nenhuma que o torcedor vai comparecer em grande número lá no Frei Epifânio. E aqui em São Luís, gente, pelo amor de Deus, torcedor do Sampaio Corrêa Futebol Clube, você que está acompanhando aqui a TV Sampaio PagBet e que viu o jogo aqui, audiência gigante, tivemos picos de mais de 6, 7 mil pessoas acompanhando simultaneamente. Não é possível que na semifinal o grande universo tricolor não vai aparecer. Amanhã teremos a confirmação, provavelmente o jogo será no Estádio Castelão, vamos aguardar para ver. Mas vamos com todos os detalhes amanhã no programa Sampaio em Foco. Então amanhã vamos trazer entrevistas e tudo aquilo entre Sampaio Corrêa e Imperatriz você vai ter ao meio-dia no programa Sampaio em Foco da TV Sampaio PagBet. Queria agradecer a todos pela audiência, audiência sempre gigante das transmissões ao vivo da TV Sampaio PagBet. E amanhã, meio-dia, eu espero você ao vivo aqui no canal do YouTube do Sampaio Corrêa, trazendo a repercussão entre os jogadores do Sampaio Corrêa, com a opinião do Rodrigo Barbosa, desse empate por 1-1 do Sampaio contra o Imperatriz. E você já sabe que na próxima vez que nós nos encontrarmos será lá Imperatriz. Sampaio Imperatriz, jogo de ida no sábado. Sampaio Imperatriz, jogo da volta acontecendo na semana que vem aqui em São Luís do Maranhão. Para você um grande abraço, fiquem com Deus e uma ótima noite a todos. E até amanhã, ao meio-dia, repercutindo esse empate e a classificação tricolor em segundo para a próxima fase do Campeonato Maranhense. Um grande abraço, tchau!